Oh, oh, João, não, ah tudo bem o então primeiro começar por agradecer a todos nomeadamente os que fundaram há nove anos eh, o conselho da diáspora o terem feito com que o conselho exista. e o conselho todos fomos iguais e todos fizemos com que isto acontecesse até hoje tive o prazer de conviver com todos e eh, seria de uma tremenda injustiça estar a indicar uma pessoa em particular. Mas também seria injusto não eh, indicar uma pessoa que teve eh, desde antes do Conselho, eh, que, que é o Jorge, o Jorge Portugal, com quem eu tive o prazer de começar a trabalhar eh, nestas lides, numa coisa chamada Conselho da Globalização, há muitos anos eh, praticamente em 2000. E, Sim, não foi Luís. Exatamente, foi em 2005 2006 que criámos na altura o Conselho da Globalização, que foi ao fim e ao cabo a gênese do Conselho da Diáspora. E só para fazer aqui uma história, um pouco de história muito rápido, para explicar o que era, como é que aparece o Conselho da Diáspora. Nós nessa altura convidávamos, ao, houve um homem, que infelizmente já não está entre nós, chamado Diogo Vasconcelos, que teve uma ideia de, a exemplo do que se fazia na Escócia, de convidar. CEOs de multinacionais para virem passar um dia a Portugal e fazer um think tank de um dia em Portugal. E que o convite partisse do Sr. Presidente da República. Provavelmente o convite do Presidente da República de Portugal, com todo o respeito, a amizade pelo Presidente da República, quer na altura, quer a instituição e a pessoa em si, não seria suficiente para o CEO da Intel, da Google, do Crédit Agricole, da Toyota, da Castel, de, enfim, de uma série das maiores empresas do mundo, da Walmart, virem a Portugal, da IBM, um palmisano, virem a Portugal, a convite do Presidente da República para passar um dia em Portugal. Era assim uma coisa meia esdrúxula. Tínhamos a sorte, na altura, de ter um senhor que era presidente da Comissão Europeia, eh, chamado José Manuel Drão Barroso, que eh, a maioria de nós não nos apercebemos de, da, da vantagem que foi para Portugal termos um português, e, e independentemente de um juízo de valor que eu não faço sobre o que foi a sua presidência, que acho que foi certamente. A melhor que foi possível naquele momento, e vê-se as dificuldades que existem hoje em dia também numa presidente alemã, portanto, não, não faço qualquer juízo de valor, mas a importância que teve para Portugal. Durante 10 anos temos um Presidente da Comissão Europeia foi extraordinária. Hoje, ainda hoje os serviços da Comissão Europeia estão minados de portugueses, nas várias direções, porque, como é óbvio, todos os comissários queriam agradar ao chefe, e a melhor forma de agradar ao chefe na altura era contratar portugueses, que foi o que foi sucedendo. E, portanto, nós, na altura. Começámos este conselho de globalização, mas o que acontecia é que convidámos, ou houve um senhor que era o Presidente da Comissão Europeia, e o Presidente da Comissão Europeia era na altura o Obama europeu, que também estava nesses conselhos e que aí sim havia o maior interesse por parte de todos estes CEOs grandes multinacionais de virem a Portugal para poder estar um dia em mangas de camisa, basicamente a fazer lobby junto do Presidente da Comissão Europeia. E era isso que acontecia. Em 2011, politicamente sentimos que eh, eh, a situação não estava fácil e que, politicamente, trazer estrangeiros a Portugal na altura era complicado e decidiu-se pensar, então, mas porquê é que não trazemos lusófonos a Portugal? E em 2011, aliás, em 2012, eh, fizemos um encontro anual de lusófonos, de um conselho de globalização só da Lusofonia em Portugal. Trazendo brasileiros, pessoas que de renome, eh, hoje em dia que têm uma casa à sombra, como o Marcelo Mariota Breste, eh, eh, portanto, que na altura eram KMs, é, que hoje também, enfim, mantêm-se umas composições diferentes, mas trouxemos moçambicanos, angolanos de São Tomé, de Cabo Verde e alguns portugueses e fizemos um conselho só de lusofonia. E no fim desse conselho, no debriefing, dia 27 ou 28 de dezembro, 26 de dezembro, com o Presidente da República, dissemos: não, que nós temos que fazer é. Chegamos à conclusão que há portugueses extraordinários fora de Portugal, cujo exemplo está eh, nesta sala, no Zoom e no Conselho. E é assim que nasce o Conselho da Diáspora, que é ao fim e acabo dizer assim: como é que nós podemos trazer e voltar a dar a todos os portugueses que estão fora de Portugal, com todo o respeito pelos 5 milhões e meio de portugueses que estão fora de Portugal, como é que podemos trazer o chamado, eh, como diriam em português, Les Hommes d'Influence, Homme com H grande, portanto, senhoras primeiro para poderem ajudar o país. E o que é extraordinário é que ao longo dos últimos 10 anos, e com certeza que o António vai ser rigorosamente o mesmo, nunca tive, por, eh, nunca tive uma resposta negativa a qualquer convite feito para integrar o Conselho de Diáspora. O que só demonstra que todos nós portugueses queremos o melhor para este país, queremos o melhor para o nosso país, mas sobretudo neste momento queremos o melhor para o Conselho e de termos neste momento o António à frente do Conselho é certamente o melhor que poderemos ter. Muito obrigado António. Bom, bom dia a todos. Muito obrigado, Filipe. Eu vou fazer se calhar assim uns primeiros comentários que são muito muito protocolares, mas eu acho que são também necessários. Bom, primeiro eu, eu quero agradecer às pessoas. A primeira pessoa eu quero agradecer ao Filipe botão porque ele foi de facto a pessoa que, que, pronto, que pensou e que me convidou e que, no fundo, que me empurrou um bocadinho para a frente deste, deste novo desafio. E portanto eu estou muito agradecido, Filipe. Eu acho que Deixas a Fasquia muito alta e portanto nós vamos, vamos ver o que é que nós conseguimos, conseguimos fazer. Mas a minha primeira mensagem é de agradecimento ao Filipe, também à, à Catarina e à Margarida, que me têm dado um apoio nestes primeiros, nestes, nestes primeiros compassos de viagem muito, muito positivo, e também aos diferentes conselheiros com quem já tive a oportunidade de ir falando ao longo destas semanas. Tá? Portanto, eu acho que eu. Aqui só poderia dizer que vou e vamos fazer. O, o nosso melhor. Um, suponho que vocês, a maior parte, sabem onde é que eu estou, sabem o que é que eu faço, portanto, vou, não, vou, não me vou estender aí, mas, enfim, vivo em Madrid, estou relativamente perto. A minha ideia é vir a Portugal duas vezes por mês. Estou a cumprir, não é verdade, Catarina? Para já, estou a cumprir e também estou a atender o telefone sempre que me telefonam. Portanto, para já, penso que, so far, so good, <laughs> acho que nós vamos tentar manter isso. Eu vou, eu vou nós fizemos um pequeno resumo para para o, para a, para a reunião de hoje. Quero agradecer a vossa presença aqui. Eu sei que há pessoas que tiveram que fazer aqui umas Umas mudanças um, importantes nas suas agendas, atendendo ainda mais às datas onde nós estamos e às restrições que todos temos. Quero agradecer muito às pessoas que, não estando aqui, estão neste momento a assistir à reunião. Um, está o, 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 o João, uh, temos, a, temos a Telma, enfim, estão todos. Eu agora não vou, não vou nomeá-los a todos, mas agradeço também a vossa presença e, portanto, eu iria, um, se lhes parece. Eu gostava que isto fosse uma reunião o mais aberta possível, portanto, isto, isto não, é um, não é um monográfico da apresentação do novo Presidente e, do, e da nova equipa de direção. Eu acho que isto é uma grande oportunidade que nós temos para trocar aqui algumas bolas e vermos um bocadinho o que é que nós podemos fazer e qual é a nossa melhor versão. Para o futuro da, da diáspora. Em termos de agenda, o que nós tínhamos pensado para hoje é apresentar a nova equipa, dar aqui uma ideia que tem a ver com algumas das, das reflexões que têm sido feitas, de alguns contactos que eu fiz com alguns dos conselheiros e que eu chamo assim aqui um bocadinho um First Impressions, que, que, tem, que tem cinco tópicos, não muito mais do que isso, uma revisão muito simples sobre o nosso plano de atividades 2021-22 as entradas e as saídas dos conselheiros depois um assunto que certamente nós vamos ter aí um bocadinho de, de, de debate e que tem a ver está à volta de, da situação financeira do conselho onde evidentemente não é uma questão de maior preocupação agora mas sim acho que nós temos que ver isto de uma maneira de pré Ocupação, para não termos que acabar com uma preocupação. Não é? Depois uma reflexão estratégica, um ponto que eu queria partilhar também com, com, com o Conselho, e depois temos umas mensagens institucionais que, que, que vão ser feitas e que, e que também acho que têm muito interesse. E teremos um encerramento que será feito pelo Presidente da Mesa da Assembleia Geral, que é o Dr. José Manuel Durão Barroso, que ele está neste momento a aterrar ou já aterrou, portanto, ele daqui a pouco estará aqui connosco. Bom, acho que em primeiro lugar eu queria era apresentar a nova equipa, eu não sei dos que estão aqui presentes, o Alexandre, Alexandre Tavares, se já agora, se não te importas, olha, tiras a máscara e apresentas-te durante um minuto. Muito bem, muito bom dia. Agora ou no final? Agora, agora pode ser agora, não é? Singapura, a trabalhar numa empresa farmacêutica europeia, nome Novartis. E estou muito agradecido ao António por me ter convidado e com muito prazer irei abraçar este desafio com a ajuda de todos vós. Muito obrigado. Ok, obrigado. Obrigado, Alexandre. Eu não sei se a Ana Tavares, que está por streaming, eu não sei, eu não sei se está ou não está, se, se não dá sinais, eu iria pedir ao António, porque o António, sim, está aqui entre nós. <coughs> Sou António Paragana, eu moro em São Paulo há 42 anos, eu criei lá vários negócios, uma grande empresa de comércio exterior e tenho investimentos na área de energia, de logística, aço e aqui nós temos também uma participação na, na BCR, na, na Brisa. Tive muita honra de ser convidado por Filipe, anos atrás, a participar do Conselho. Sempre acreditei na, no que o português pode fazer nos diversos uh, países. Uh, fui Presidente da Câmara de Comércio de São Paulo e eu acho que nós há, há um espaço para atividades e no caso específico do Conselho de Diálogo, já até avançando, eu acho que nós podemos fazer mais em cada um desses países, desde que nos engajamos de uma forma positiva Uh, em levar as nossas experiências para cada um desses países e, portanto, completar o trabalho que tem sido feito com as nossas reuniões anuais em que nos é mostrada a realidade portuguesa. Obrigado a todos e vamos trabalhar juntos com toda a certeza. Obrigado, António. Eu se calhar vou primeiro, fazemos aqui a volta pelas pessoas que estão na sala, depois das pessoas que estão em streaming, eu, streaming, eu vejo que está a Belinda, um, depois de darmos aqui a, a, nossa, a nossa volta, está a Joana. A Joana está connosco. Joana? Olá, bom, bom dia a todos. Uh, Joana Rocha -Scaf, Eu trabalho numa empresa de gestão de investimentos norte-americana chamada Newberger Bremen. Não sei, não vão se lembrar mais. Que o nome é e uh, Trabalho lá há 16 anos. Agora estou em Londres há, há 10. anos disso, estava nos Estados Unidos. Vivi nos Estados Unidos 10 anos. Antes dos Estados Unidos, estive no Brasil ainda uns 3 Quatro anos um, e tenho muito gosto em estar aqui no no, no, no conselho, obviamente, e continuo a ter raízes muito, e vínculos muito fortes com Portugal e para mim é um privilégio e uma honra poder estar aqui e ajudar a, a contribuir para o desenvolvimento do, do país. Muito obrigado, Joana. Luís. Sim, bom dia a todos. Uh, Luís, Luís Correia. Uh, eu não sei se tenho que agradecer ou se tenho que <laughs> ser parte da direção. Enfim, eu sou um dos fundadores que o Felipe teve a gentileza há uns anos de me convidar. Um dos fundadores da Diaspora, do Conselho da Diaspora. O fundador da diáspora, seria um bocadinho exagerado, mas. <laughs> uh, trabalho em Private Equity, sou baseado na Irlanda e estou de acordo com aquilo que o António disse. Vamos tentar fazer alguma coisa mais. Pode sempre melhorar. Acho que aquilo que o Conselho fez até agora é louvável, é muito bom e vamos continuar. Muito obrigado, muito obrigado Luís. Raul, assim, assim damos tempo ao, ao João da Borda para que ele se possa sentar. Eu não sei, estes aviões da Embraer chegam sempre tarde, não é? Bom não, dia Não, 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 deixa, deixa, deixa o João respirar. É. Uh, sou Raul Panandikar, sou uh, um dos conselheiros da diáspora, mais uma ala da Ásia. Uh, estou baseado em Bombim. Uh, trabalho para uma empresa da consultoria chamada Boston Consulting Group. Uh, lidero a área da energia. Uh, agora, cada vez mais renováveis. Gostava muito mais de oil and gas, mas ninguém me deixa fazer isso agora. Uh, e preciso ganhar dinheiro por isso. Agora é renováveis. Uh, gostava muito de contribuir para o Conselho da maneira que podemos. Eu sei que para Portugal, em dia, nunca é uma prioridade. Não sei porquê, mas gostava que isso mudasse e gostava de contribuir para tudo o que é que podemos fazer. Obrigado, Raul. João. Obrigado. Bom dia, bom dia a todos, mais uma vez. Antes de mais, António, obrigado pelo, pelo convite, pela, pela perspectiva de fazermos um... Continuarmos aqui, fazemos aqui um trabalho. Eu tenho de alguma forma estado ligado a algum trabalho da direção, por causa de alguns de algumas iniciativas que tivemos também e temos tido a nível de patrocínios institucionais. Mas da minha parte, eu, eu estou na Embraer há 16 anos, está área de governo na Europa, África e Médio Oriente. A nossa sede é na Holanda, mas temos muitos interesses cá. Temos 65% da OGMA com o Estado português. Sou, sou membro da direção executiva lá desde 2019 e temos as nossas fábricas em Évora, onde fizemos, onde já, já investimos também algumas, algumas centenas de milhões de euros no total desde a privatização da OGM em 2005. Acho que o grupo já investiu mais de 500 milhões em Portugal enfim, 2.300 pessoas. Então há uma alguma há há uma componente, há uma agenda muito grande. Ouvi também sempre com muita pressa a intervenção do do António, a relação às ligações com o Brasil, que é sempre uma, uma agenda muito, muito importante. Então, enfim, temos conversado também, interagido com a equipa, estamos cientes da, dos desafios que temos e, e, do, e do trabalho que vamos fazer. Obrigado mais uma vez, António. Muito obrigado, João. Eu ia talvez pedir à Belinda, se assim, já muito rapidamente, se nos podia dar um, um hello da Suíça e depois temos a Manuela, que eu não sei se ela se conseguiu ligar, porque, enfim, ainda é muito cedo. Ah, mas, Belinda, por favor. Não sei se me conseguem ouvir. Não se está a ouvir. Conseguem-me ouvir agora? Um segundo. Agora pode? Agora já pode. Agora já pode ligar o micro. Já pode ligar o micro. Não conseguem ouvir. Parece que temos aqui um problema com o direto. I can hear you. Conseguem-me ouvir? Normalmente funciona aquilo de desligar e voltar a ligar, mas nós vamos fazer uma coisa, deixamos isto talvez mais para o fim. Estamos na plataforma Zoom, conseguimos não, ouvir, não, não. mas os outros não. Belinda, pode tentar outra vez. Uh, sim, sim. Olá, agora pode ligar? Sim? Conseguem me ouvir? Sim, então não. Não. uma das outras pessoas para ligar para falar, porque eu não sei se o problema é dela ou é do Zoom. Pois, talvez outra pessoa que esteja, que esteja, que esteja em linha. Um, Paulo, o, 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 o Paulo, Pereira, o, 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 o Paulo. Paulo, consegue falar? Sim, eu consigo falar, conseguem ouvir? Não, não, isto é, um, isto, é, isto, é, isto é um problema daqui. Bom, no, no panic, vamos continuar. Portanto, esta é, esta é a nova equipa, mas eu queria dizer que esta é a nova equipa, mas a equipa somos todos os que estamos aqui, a equipa são todos os que estão ali e a equipa são os que não estão aqui nem ali hoje. Mas portanto eu diria que um dos, dos meus objetivos, e aliás, eu tive a oportunidade de partilhar isto já com alguns conselheiros e também com o Filipe, nós eh, precisamos talvez e talvez agora mais do que nunca de ver o que é que os conselheiros eh, no mundo eh, nos podem propor em termos de novas ideias, novas sugestões, etc. Porque pronto há, as coisas as coisas também mudam e portanto nós uma das coisas que queríamos fazer era talvez um pouco mais de atividade. Que reforçasse tudo aquilo que nós temos vindo a fazer ou que sem feito aqui aqui em, em, em Portugal. Eu vou-me vou, vou vou deter um, um, um pouco, muito pouco, em, em, naquilo que. Que eu costumo fazer como os first impressions, não é? quando, quando chegamos a algum lugar e a um novo, um novo lugar, ou uma nova posição, e isto tem um bocadinho a ver com algumas conversas que eu tive também oportunidade de, de manter com, com muitos de vós ao longo destas semanas. Foram eh, contactos eh, muito informais, trocamos algumas bolas e, portanto, nós falamos aqui um bocadinho sobre. É, estes first impressions são os meus, são os meus também partilhados com algumas das pessoas com quem eu tive a oportunidade de falar e um, eu um, resumi estes first impressions em relação à equipa, ao legado que nós temos, à gestão interna, ao dia a dia que se vive na, na, na gestão do, do Conselho, aos recursos e às oportunidades. Pronto. Com relação uh, à equipa, uh, não é um, um, um resumo político. Eu acho que nós temos o privilégio de ter uma equipa excelente, uma equipa profissional e uma equipa. Comprometida, na verdade é uma equipa muito executiva e é uma equipa tão executiva que no fundo acaba por ser uma equipa de três pessoas mais o resto do Conselho, não é? Mas com relação a isto, eu só posso dizer que a nossa ação aqui, da nova direção e do Conselho, aqui é simplesmente apoiar. Eu acho que é apoiar e apoiar as pessoas na, na, na medida das nossas possibilidades e, portanto, é isso que eu já estou a tentar fazer. Fazer desde, desde, os primeiros, desde os primeiros momentos e, portanto, essa é a ideia. Com relação à equipa, digamos, nothing to report. Eu acho que está excelente, eu estou muito satisfeito com o trabalho da, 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 da Catarina e da Margarida também, e portanto a nossa ideia aqui é apoiar e reforçar o legado. O legado, eu acho que hum, a primeira palavra que eu teria que dizer é que nós temos um legado hum, que tem, tem uma imagem e tem uma imagem de marca. E, e, e se há uma definição, é impecável. Portanto, eu acho que aí, e isto não é, não é para, para agradar ao nosso presidente fundador, mas a verdade é que isto foi, isto foi construído ao longo de muito tempo e aquilo que se fez, fez-se hum, de uma maneira hum, muito muito rigorosa e sempre com, com muita qualidade, que eu acho que era assim que isto tinha que ser feito. Penso que temos também dentro desse legado. Algumas marcas ou alguns eventos que são muito relevantes. Nós temos o, o nosso encontro anual, que tem uma marca, nós temos o Euro Africa Forum, que tem uma marca, um, temos o nosso Summer Meeting, que, enfim, é uma marca se calhar um bocadinho mais interna, mas não deixa de ser um momento também que, que, que é interessante, e depois temos uh, as conversas com a Diáspora, enfim, que é um evento. Entre aspas, de nova criação, mas que tem também o seu, o seu, o seu valor, tem o seu peso, e se não vejamos quem foram as pessoas que já tiveram, digamos, a, a, o interesse e, e a amabilidade de ter participado. Portanto, foram ministros de primeiríssima linha que participaram desde que se lançaram as conversas com a diáspora. Portanto, eu acho que nós temos eh, estas marcas e estes eventos que são relevantes. Eu penso que aqui a ação é muito simples: é manter. E reforçar, porque isto é algo que tem, que tem muito valor. Depois, penso que há algo relacionado com o networking, tanto interno como externo, e estou a falar na melhor versão do networking. Portanto, acho que há um networking interno e externo que de facto é muito bom. Ele é muito bom com as instituições, é bom com o governo, com empresários, com os conselheiros, e portanto, isto aqui é algo que também a nova equipa e a nova direção, isto é, manter e reforçar portanto nada a dizer quanto à questão da gestão do dia a dia essa gestão interna não é quando é preciso contratar ou quando é preciso pagar um fornecedor quando é preciso ver a auditoria ou apresentar as contas ou receber os telefonemas ou atualizar a web tudo isto que é uma gestão do dia a dia a única coisa que eu diria aqui é não há nada relevante a reportar que eu tenha visto que me tenha surpreendido Primeiro ponto que acho que é interessante: uma casa com as contas em dia. Eu acho que isso é importante e, enfim, contas em dia, em parte, e também devo dizer, muito devido a uma gestão muito atenta e uma, e uma generosidade sem, sem precedentes do, do, do Filipe, e depois nós falaremos disso mais tarde, mas a verdade é que contas em dia, uma gestão responsável. Todos os relatórios, os internos e os externos, que são sempre mais importantes, não é? Em tempo e sempre com full compliance, portanto, em conformidade. Nada a dizer sobre este assunto, portanto, só poderia aqui tentar resumir que é rigor e equilíbrio. Vejo que não falta nesse aspecto e, portanto, se bem que hoje com. Como dizem os brasileiros, com a parabenização. Houve pessoas que disseram e gabo-lhe a coragem, e outros também me disseram, não sei onde é que te meteste. <laughs> De qualquer maneira, devo dizer que para já ainda consigo dormir sem Lex Cotan. Portanto, acho que não há problemas por esta parte. Quanto à questão dos recursos, e vamos entrando aqui um bocadinho em matéria. Quanto à questão dos recursos, eu procurei aqui um bocadinho uma, uma, uma palavra, uma expressão que resumisse. Eu acho que é. Eu acho que é um bocado borderline, tá? portanto os nossos recursos na parte na parte humana e na parte financeira just about right. Portanto, não deixa de ser um bocadinho borderline porque a verdade é que nós com a Catarina, e com a Margarida, nós temos esse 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 digamos esse suporte, esse acompanhamento básico mas também não temos muito mais, portanto, é o que é e dá para aquilo que nós estamos a fazer neste momento, talvez seja escasso se nós quisermos fazer muito mais coisas para a frente, teremos que ver isso. E depois há outro ponto que tem a ver com a questão dos recursos financeiros. E com a questão dos recursos financeiros, eu penso que isto é uma questão para nós falarmos depois Tranquilamente e muito abertamente, mas eu acho que é uma questão que depois nós, como, como conselheiros e como conselheiros responsáveis, teremos, teremos que falar. Acho que isto é um bom momento para falarmos em antecipação porque eu acho que é sempre bom nós vermos ou tentarmos ver qual é qual é o, o, o trendline e onde é que nós vamos estar e eu acho que neste momento é um ponto um, importante que nós temos que, que, que discutir e como eu acabei por resumir nestes first impressions, eu acho que isto aqui é um assunto para discutir com o Conselho, com calma, com tempo, mas temos que discutir esta questão. E depois entraria na última parte destes first impressions, que tem um bocadinho a ver com um, oportunidades. Tem a ver com oportunidades, tem a ver com um, feedback que eu recebi das minhas conversas que tive com, uh, muitos, uh, com muitos de vós e tem a ver também com o feedback que eu recebi. Em direto do, do, do Sr. Presidente da República, em Belém, mas também do, do Ministro dos Negócios Estrangeiros, com quem tive a oportunidade de ter uma videoconferência anteontem, de praticamente uma hora, e, enfim, trocamos ali algumas, algumas impressões. Está tudo muito em linha também com coisas que o, que o, que o Filipe já, já me tinha comentado, enfim, não há assim rigorosamente nada, se bem que, sim, se assinalaram algumas questões. Mais relacionadas com oportunidades que nós poderíamos avaliar e tratar de ver se no futuro são executáveis. E que tem basicamente a ver com a ação externa. Portanto, nos países, os conselheiros nos países, se calhar com mais atividade da próxima às embaixadas e às câmaras de comércio, talvez ao ISEP, enfim, isso aí foram algumas, algumas bolas que se trocaram e eu pretendo naturalmente partilhar isto com, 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 todos, com todos vós. Há uma questão que tem a ver também, que é. Isto foi uma, uma, uma reflexão que tivemos entre todos, e curiosamente o Presidente da República também me, me, me falou nisto: e era o, vermos aqui uma, uma, uma oportunidade para fazermos, talvez, um global survey em termos dos distintos conselheiros no mundo. Opiniões, ideias, que outras coisas é que se calhar pensam que se poderiam fazer concretamente nos países onde estão os conselheiros. Pronto isso eu acho que é, sempre é uma oportunidade depois o, o, a direção e o conselho terão um, enfim a, a oportunidade e, e o e portanto e o, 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 o mandato para, para verem que ideias é que é que se é que se podem é que se podem extrair daí e, e depois propor não é temos a questão do reforço da ação exterior do conselho e era um o que eu tinha dito anteriormente e isto saiu resultou em praticamente todas as conversas que nós tivemos a oportunidade de ter com todos, eu diria. Não é? Portanto, e agora temos que ver é se conseguimos tirar a petróleo daí e, e ver se isto depois pode gerar um impacto e um impacto positivo naturalmente. Não é? Depois temos um ponto também com a rede de patrocinadores e, e parceiros, onde eu penso que aqui claramente nós vamos ter que melhorar e isto terá que obedecer a um, a um plano onde onde existem um, contactos e, e, e partnerships e apoios que nós podemos conseguir, se calhar nos países onde estão muitos conselheiros e que de, de uma maneira mais centralizada, se calhar algumas vezes isso não é tão fácil. E porque há pessoas, haverá empresas eh, que podem ter interesses, mas que é o Raul, se calhar, na, na Índia, que tem esse acesso mais direto e que se calhar pode fazer isso de uma maneira mais, de uma maneira mais, mais óbvia. Portanto, isto era um pouco, como digo, um, um resumo não é, destes. Olá, Zamanel, bom dia, bem-vindo. Por favor. Bem-vindo, obrigado. Bom, este era um bocadinho pois, o resumo né, destes, destes first impressions que resultaram das nossas conversas enfim, ao longo de muitos dias, onde eu tive enfim, a oportunidade de, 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 de ouvir, sobretudo de ouvir. A primeira pessoa que eu ouvi foi naturalmente o, o Filipe, tive a oportunidade também de conversar com o nosso Presidente da Assembleia Geral, com o José Manuel Durão Barroso, que também me deu alguns inputs que no fundo estão aqui também resumidos e portanto isto seria um, um ponto que eu consideraria para mim e para a nova equipa seria um ponto de partida, ok? Relativamente àquilo que eu acho que é o nosso baseline. Um, entrando um pouco na questão das atividades 2020-2021, as conversas com a diáspora. Eu penso que aqui Uh, isto uh, já é um pouco parte da nossa imagem de marca e, e eu acho que é um trabalho que foi feito de maneira uh, impecável. Uh, aqui esteve o Ministro da Economia, dos Negócios Estrangeiros, uh, da Ciência, na, da Energia, portanto, eu, eu penso que essas, esses, esse evento tem um valor um, importante. Eu acho que tem um valor importante interno, mas também tem um valor importante uh, externo. O, o Summer Meeting que nós estamos a ter agora, um, bom, eu não sei, não, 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 não me lembro muito bem, enfim, do, dos anteriores porque eu não, não não participei em todos. De qualquer maneira, o que eu posso dizer e agradecer é que um, a resposta foi foi muito positiva e foi muito massiva e eu agradeço muito o facto de que numa situação de tantas restrições e numa situação tão especial nós conseguimos ter hoje aqui mais de 20 conselheiros mais as pessoas que estão uh, a assistir por streaming portanto eu acho que é um, é, um, é, um bom, é um bom sinal depois temos um outro evento importantíssimo que tem a ver com a marca do Conselho da Diáspora e que é a quarta edição do EuroAfrica Forum eu acho que o EuroAfrica Forum foi uma iniciativa um, muito interessante acho que foi uma iniciativa muito interessante e liderada desde desde o primeiro momento eu acho que de uma maneira também diria impecável eu acho que a primeira digamos o primeiro evento do Africa Forum em que não tínhamos nenhum tipo de restrições foi aquilo que se viu acho que de facto foi um êxito e as que se seguiram dentro do fim do, do novo ou dos novos formatos Estiveram muito bem também. Portanto, nós agora temos pela frente a quarta edição. E a quarta edição tem aqui alguns problemas que nós vamos ter que resolver, que depois nós logo mais falaremos, e que têm basicamente a ver com a, com a questão de existe até ao momento não é muito visível o interesse de muitos sponsors, e nós vamos ter que ver porque é um evento que é um evento muito relevante, é, é, faz parte da marca, enfim, do Conselho, do, do Conselho da Diáspora, e portanto isto é um, é um dos assuntos que mais tarde nós teremos a oportunidade de avaliar, mas que sem dúvida é, é, é importantíssimo. 2021 o, o, o tema escolhido é Let's straight Together, com uma, com uma agenda ainda a tentativa, mas já muito desenvolvida, Portanto, depois desta agenda haverá eh, o contacto com os keynote speakers e esta manhã falávamos com, com o Filipe e com alguns dos conselheiros e agora temos aqui este main issue, que é a questão de dizer, bom, isto agora necessita o funding adequado para fazer um Euro África Fórum com a potência e com o prestígio que necessita. Portanto, falaremos disto também com certeza. Depois temos o quarto i -i evento de marca, não é que é o nosso... Encontro anual, iremos pelo, pelo, pelo oitavo. Um, no outro dia, na, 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 na sessão que tive, na, no, no almoço que tive com, com o Presidente da República. Ele eh, recomendava, inclusive, ele dizia que, que, que o encontro anual, sim senhor, era um, era um, era um encontro de, de, de muito prestígio e de muita potência e que ele até dava a ideia de nós podermos reforçar esse encontro anual, eh, a ser possível, por exemplo, com eh, uma sessão de trabalhos que poderia começar no dia anterior, com, onde se poderia falar sobre regiões em concreto ou sobre países, com algum alguns keynote speakers, eh, talvez com um jantar onde. onde, onde Onde estivessem presentes os conselheiros e no dia seguinte fazer eh, o, a sessão mais institucional, mais, digamos, tailor-made, de acordo com aquilo que nós já temos a fazer. É uma questão, portanto, eu não tenho uma ideia prévia sobre isso, estou a partilhar aqui com, com, com o conselho, eh, porque, porque isto me foi dito assim, foi-me foi dito assim desta maneira tão direta. De qualquer maneira, isto entraria sempre dentro daquele action plan, que é isto, eh, tem muito a ver com a marca. Do Conselho de Diaspora, eu acho que isto é sempre manter e manter e reforçar. Portanto, não, não, não tenho muito mais uh, opinião que essa, não é? Portanto, é uma opinião muito boa, só podemos manter ou reforçar. Bom, relativamente à rede de conselheiros, enquanto a, a, a factos e, e números, 27 países, 5 continentes, 46 cidades, 90 conselheiros, um, com uma distribuição que eu acho que é uma distribuição um, adequada. 62% economia, 17% ciência, 11% cultura, 10% cidadania, 23% de, de mulheres, portanto é sempre um número que nós poderemos, poderemos incrementar. Penso que relativamente à composição da direção é full parity, portanto é 5 mais 5 e portanto penso por aí começamos com um bom pé. Se calhar foi a única coisa boa que fizemos, Joana, para já. De qualquer maneira, estes são os números. Neste momento são 90 conselheiros de Portugal uh, no, no mundo, um, quatro novos conselheiros em 2020: o Francisco Veloso, o Gonçalo Bernardes, a Teresa uh, Matamoros e o, e o Rui Barbas. Cinco saídas um, que, que já foram também comentadas em, em reuniões anteriores. E agora vamos a este ponto, que eu acho que é um ponto interessante e que um, eu peço que cada um. Se quiser intervir e comentar bem, se não fica mais para a parte final, como, como entenderem. A situação financeira é esta. Nós, neste momento, em termos de, de, dos proveitos e em termos das despesas, para 2021 isto aponta a um, a um diferencial de uns menos 20 mil euros, aproximadamente. Isto tem a ver, sobretudo, com. Um, bom, nós temos umas, uma, umas, umas cotas em termos de previsão, as cotas de 2019 que ainda não foram pagas e, e que há bocadinho nós falávamos isto, não é? Provavelmente as de 2019 vão ter destino write-off, quase de certeza, não é? Depois temos o, o 2020, que muitas vezes uh, aparece, digamos, uh, assim, mais de avalanche e, e paga-se. E depois temos as de 2021, temos patrocínios. E a questão do Euro-África Fórum ainda por definir. Portanto, isto com relação à parte dos proveitos e que seriam, de acordo com esta previsão, à volta dos 90 mil euros. E depois temos, em termos das despesas, pessoal, fornecimentos, tudo isto ainda é estimado, não é? Os custos com o pessoal, fornecimentos e serviços externos e os eventos, que são a Conferência da Saúde, um, o Summer Meeting e o Euro-África Fórum também ainda por definir. E uma uma estimativa que se faz para o encontro anual isto daria um, um global de 110 aproximadamente 110 mil euros então nós estaríamos à volta dos 20 mil euros de déficit o que na verdade não não é grave não é portanto não é grave grave poderá ser se nós não conseguimos um bom balance com relação ao Euro África Fórum. Portanto, um Euro África Fórum eh, com superávit eh, ajuda, de certa maneira, a compensar estes 20 mil eh, de déficit. Eh, um, um Euro África deficitário ou muito deficitário eh, pode, pode, digamos, eh, eh, representar um problema nas nossas contas e, e, e nas nossas contas, mas também na evolução né, da tesouraria ao longo dos meses. Bom, depois temos aqui uma... Uma, uma, uma coluna, esta informação obviamente estará à disposição de, de todos os conselheiros. Temos aqui o, o balanço do que, do, que, do, que, do que foi recebido, do que está pago também, e importante também aqui um bocadinho esta fotografia é aquilo que nós temos, digamos, por receber até final do ano e aquilo que está por pagar daqui até final do ano. Portanto, não é uma situação que nós uh, possamos dizer, ou vamos dizer, que é que é muito delicada, se bem que é uma situação que é boa para nós trabalharmos em antecipação. É bom nós prevermos um pouco, porque eu que estou à frente de uma Câmara de Comércio também há vários anos, costumo sempre dizer que a Câmara de Comércio que não chegar ao dia 31 do 12 de cada ano com as suas contas em dia, no ano seguinte é pedinte. Hum, e, e aos dois ou três anos começa a ser um pedinte uh, recorrente e isto normalmente acaba mal. Não é? Portanto, eu acho que aqui nós, não, obviamente, não vamos ter esse problema, não, não, não se nos passa pela cabeça ter esse problema, mas eu acho que era é um bom momento para logo nós termos uma conversa relativamente à questão da... De... sim algum sal que de anos anteriores? Pá, o, que, o que nós temos neste momento é corrente e, portanto, não... não, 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 não isto é o que nós estamos neste momento, é, é o que nós temos, esta é a situação que nós temos, digamos, eu, é, digamos, eu não, tenho, não tenho a situação neste momento da tesouraria, digamos, fechada o dia de ontem, mas também lhe digo que isso também não é relevante, porque nem, nem, nem soma muito, nem subtrai muito, portanto, não, não, não acrescenta, não é? Mas esta é uma foto muito real daquilo que nós temos hoje, e, portanto, nós, quando abrirmos aqui um bocadinho o debate, certamente nós vamos ter que ver qual deveria ser o nível de, enfim, de buffer que nós devemos ter em termos de, de diáspora, não só para manter o que é a atividade corrente, mas para manter a atividade corrente e também poder estar, digamos, com uma certa tranquilidade e ter uma certa estabilidade quando estamos a olhar para a frente, não é? Bom, portanto, este é o, este é o, é o ponto da, da, situação, da situação financeira. Uma reflexão estratégica 2021. Eu queria aproveitar e, dentro destes, deste, das oportunidades que surgiram e que eu resumi depois de falar com muitos de vós neste, nos, nos First Impressions, eu acho que é uma oportunidade nós lançarmos aqui esta ideia de ver um pouco daqui para a frente em termos. De o que é que nós eh, queremos para o futuro, eh, sempre, sempre mantendo e reforçando o legado que eu disse e mantenho, e portanto eu quero que isso esteja sempre presente. E, sobretudo, se em algum momento alguém tiver alguma dúvida, eu penso que para mim é um privilégio e é um privilégio receber este legado. Acho que este legado é para manter e é para reforçar, e as oportunidades é para nós avaliarmos as oportunidades, se elas têm um ponto, na verdade, se têm esse ponto de execução, se nós somos capazes de contribuir de uma, maneira, de uma maneira objetiva, e portanto, se calhar, isto deveria começar com um global survey, onde cada conselheiro deveria dizer, olha, o que é que eu penso, o que é que eu penso do que nós estamos a fazer, o que é que eu gostava que fizesse o Conselho da Diáspora, e já agora, o que é que eu gostaria de fazer, desde esta posição onde eu estou, porque eu acho que isso é muito importante também, não é? Não é apenas nós fazermos uma visão de radar de qual é a nossa opinião sobre a diáspora, mas depois damos um passo lateral <laughs> e já agora, por favor, façam não. a ideia aqui será quando nós lançarmos isto será um global survey muito típico, muito aberto. Não é uma questão muito, muito não é cirúrgica, mas a ideia será nós recebermos os inputs das distintas áreas, dos distintos países e a opinião individual de cada conselheiro. O, o, o que é que eu penso, o que é que eu acho que se deveria fazer e o que é que eu estou disposto a fazer, e qual é a disponibilidade que eu tenho para fazer. Eu acho que isso é interessante, nós fazemos isso, eu acho que é um bom benchmark. Esse é o primeiro ponto, portanto, aí uh, nós depois vamos calibrar. O que são expectativas, o que são ideias e sugestões, e depois, se calhar, a proposta de novos projetos, que eu deixaria isso depois para um, a futura e as futuras reuniões de, de direção, uh, para falar uh, um, com todos também, porque a minha ideia seria que nós, periodicamente, ainda não, ainda não consegui acertar, ainda não consegui definir qual deveria ser o modus operandi, mas eu tinha e tenho a intenção, ainda mais agora que nós estamos todos. Uh, hiper treinados com esta questão do digital e do, e, do, e do streamline etc termos um encontro aberto com o conselho cada x tempo e portanto e, e, e dentro dessas iniciativas uma delas podia ser estas assim olha isto foi aquilo que nós uh, recebemos como inputs dos, dos conselheiros nós vamos ter um plano eu espero apresentar um plano onde por regiões por país e por conselho por conselheiro há uh, algumas atividades muito, muito concretas fazer, digamos, o, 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 o downstream destas ideias com projetos concretos e com os responsáveis e com, pelo menos, com alguns indicadores, não é? Eu penso que isso é muito importante para reforçar também, se calhar, essa ideia de mais atividade no que tem a ver o nosso rol externo como, como, como diáspora, ok? Hum, bom, e agora nós temos, eu penso, Catarina, como é que nós vamos em termos de timing? Vamos bem? Vamos bem? Vamos, vamos. Pronto. Ok. Então, se calhar, nós agora aproveitávamos e já que vamos embalados, eu passava à parte das mensagens institucionais, depois nós abriríamos o debate interno que os seus conselheiros considerarem, portanto, isto aqui vai ser bastante aberto, a única coisa que vamos ter é que controlar e fazer aqui um bocadinho a gestão do tempo e depois nós temos previsto o um encerramento pelo nosso Presidente da mesa Assembleia Geral, o Dr. José, o João Manuel Durão Barroso, que será eh, para a hora prevista, portanto eh, é uma das coisas também que faz parte do legacy, é que sempre fomos muito rigorosos com a questão dos, dos, dos tempos e portanto isto vai-se manter apesar do meu treino em Espanha que não ajuda muito nesse sentido <laughs> ok? Bom um, passamos se puder ser as duas mensagens institucionais que nós temos. Saúdo hoje os conselheiros do Conselho da Diáspora através do Presidente da Assembleia-Geral, José Manuel D. Barroso. E do presidente da direção, recém-eleito, António Calçada de Sá. Neste encontro de verão, em que não poderei participar devido a compromissos da agenda internacional em geografias, onde, aliás, a nossa diáspora e língua têm forte presença. Neste momento, em final de julho, mais do que assinalar um balanço da transição da direção de Filipe de Boton, que merece mais um abraço de reconhecimento. Por uma nova equipa diretiva que suscita tantas expectativas, ou de refletir sobre o que foi feito neste ano, ainda muito duro de pandemia. O grande propósito é lançar um novo ciclo, olhar para o futuro com ambição e pragmatismo, e perceber bem que reformulações estratégicas terão de ser feitas, além das iniciativas regulares desta entidade, da qual sou presidente honorária. E o objetivo é muito claro. O que foi feito foi feito e foi bem feito. Agora é preciso fazer alguma coisa de parecido, muita coisa de diferente. O conceito da diáspora pode e deve assumir um papel de ainda maior relevo como think tank, como ferramenta útil de diplomacia económica, social e cultural, ao serviço do Estado português e dos portugueses, que nós sabemos que se destacam nas geografias da diáspora que em português se entenda. Cheguei há dias. De Luanda, de uma cimeira simbólica que assinalou os 25 anos da CPLP, e estou neste momento em São Paulo, no Brasil, para a reinauguração do Museu da Língua Portuguesa, que literalmente renasceu das ciências. Em outubro estaremos neste Conselho a participar do terceiro Fórum Euro-África, esperando ter como convidado especial o Presidente João Lourenço e refletindo sobre o potencial dos mercados que se expressam em português. Mas também sobre a interação com outros países e outras comunidades, económicas e políticas, de outros espaços linguísticos africanos. Nós sabemos como a língua e a cultura devem unir e não separar, e o mesmo deve acontecer no plano do investimento do comércio. E não é por acaso que Angola escolheu, como lema para os dois anos da sua presença da CPLP, precisamente a aposta. Económica e empresarial. Uma grande aposta neste início da terceira década do século XXI. Vamos, portanto, iniciar um novo ciclo. Esse novo ciclo passa por reconquistar quem saiu ou se afastou. E é muito importante para o nosso caminho. Conquistar mais gente, nomeadamente entre os mais novos, para que não fique. Uma instituição datada, com 12 anos, quando o tempo passa de forma tão célebre. E depois juntar as iniciativas habituais formas diferentes de as concretizar. E também outras iniciativas que apelem mais à vossa criatividade, à vossa imaginação, à inovação de todos nós. É evidente que, Todos sabemos que a agenda comum para Portugal, para a Europa, para o mundo, passa pelo fim do combate à pandemia, pela sustentabilidade, pela transição energética, pelo digital, pela formação das pessoas, pela qualificação, pela livre circulação, na segurança. Isto na CPLP, na União Europeia, no mundo pós-pandemia Covid-19. Passa por tudo isto. Passa por reconstruir ou reinventar a nossa economia depois destes anos de crise, crise económica e crise social, mas também esperar que a Europa, e desejar e tudo fazer para que a Europa ultrapasse esse tempo, tão presente ainda na nossa memória, e que o mesmo suceda no mundo. Há que desbravar tantas áreas do conhecimento, da ciência, da tecnologia. Da gestão, da liderança, da não discriminação por o género e depois, naturalmente, o combate permanente à pobreza e à exclusão social, às assimetrias que estão intimamente ligadas ao aprofundamento da pobreza. A nova direção do Conselho da Diáspora, também ela renovada, tomará de certo em consideração estes temas, que são sinais dos novos tempos. Em articulação. Maior ainda com embaixadas, ICEP, Turismo de Portugal, Câmaras de Comércio e Indústria e outros organismos nos quais a diáspora portuguesa está presente ou pode ser melhor apoiada. Numa estratégia de sinergias e não de duplicação de esforços. Todos estamos de acordo num ponto. O nosso país e os países onde vivem os portugueses pelo mundo fora dispensam visões pequenas. De inútil e burocrático controle do espaço ou da ação. E os chamados pequenos poderes que travam em vez de construir e apontar caminhos. Alargar a esfera da influência da diáspora. Repito o que disse há pouco. Passa de modo especial, não por afastar aqueles que tanta experiência têm e papéis tão importantes desempenham. Mas por atrair Portuguesas e portugueses mais jovens, que já dão cartas no setor científico, tecnológico, cultural, financeiro, social, esportivo. Isso é fundamental, porque este ciclo em que entramos e esta direção são para vários anos, espera-se pelo vosso voto. E esses vários anos significam, e aqui estou eu no decurso do mandato que acabou de se iniciar para garantir esse propósito significam um momento único para Portugal e para a afirmação do talento português. Em suma, em pleno verão de 2021, estou certo de que António Calçada de Sá e a sua nova equipa sabrão com um trabalho, com imaginação, com astúcia, com bom senso, mas com desenvoltura, desenhar a estratégia e encontrar os meios necessários para levar mais longe o legado do seu antecessor, que marcou uma época, e, eles próprios, e elas próprias marcarem uma nova época, dando um novo fogo ao nosso Conselho da Diáspora. Já vem de mandatos presidenciais anteriores, tem de passar a mandatos presidenciais posteriores, em 2026, terá sempre o apoio total do Presidente da República, mas tem de suscitar esperança, confiança, futuro, futuro melhor ainda, a pensar em Portugal. Caros e caros amigos, muito obrigado por este convite. Na impossibilidade de estar presente no vosso almoço, visto que estou a acompanhar o Presidente da República na sua deslocação oficial ao Brasil, louvo-me desta oportunidade proporcionada pelas novas tecnologias para dizer presente. Felicito o Conselho da Diáspora por esta, mais esta realização no espírito de congregar eh, os portugueses que vivem no estrangeiro e que se destacam no estrangeiro, não só pela forma como eh, contribuem para a economia, a academia, eh, o ensino, a vida cívica dos países em que se encontram, como também para a manutenção de uma ligação eh, forte, permanente, próxima com eh, Portugal. É muito importante esta ação contínua de portuguesas e portugueses vivendo no estrangeiro que promovem a nossa imagem internacionalmente pela forma como trabalham, como investigam, como estudam, como participam, fazendo assim jus a sua condição. De portugueses, logo pessoas abertas ao mundo, com experiência pelo mundo, cosmopolitas no sentido mais positivo da palavra. Nós temos hoje bem consolidada uma rede de associações, de organizações que representam Portugal no estrangeiro. Desde logo na Assembleia da República temos os nossos deputados eleitos pelos círculos da imigração. Depois temos as pessoas reunidas no Conselho da Diáspora. Temos mil e uma associações, coletividades, grupos que, formal ou informalmente, representam as localidades de origem, as regiões de origem, ou Portugal. Por inteiro e patrocinam atividades de divulgação, de recreio, de lazer, de convívio, de sociabilidade. Temos as redes muito importantes que vão crescendo, que reúnem especificamente os pós-graduados portugueses que vivem no estrangeiro, temos redes dessas nos Estados Unidos e Canadá, no Reino Unido, em França, na Alemanha, no Benelux, agora nos países nórdicos, na Suíça e por aí fora. E tudo isto é indispensável para nós irmos servindo o tecido, o nosso tecido, no estrangeiro. Queria chamar, se me permitem, uma atenção, atenção a um ponto particular, porque sei bem do trabalho que o Conselho da Diáspora tem feito com países de língua portuguesa, também eles interessados em cultivar as respectivas diásporas. E esse ponto é este. Angola é desde o sábado, dia 17 de julho, o país que assume a presidência pró-témpora da Comunidade dos Países de Língua Portuguesa, e no seu programa, Angola disse explicitamente que uma das suas prioridades será incrementar a cooperação no interior da Cplp, também no que diz respeito à relação com as nossas diásporas. Essa é uma fileira muito importante, uma nova fileira, que se vai abrir de cooperação no interior da Cplp, para a qual evidentemente o contributo do nosso Conselho da Diáspora será fundamental. Por isso louvo-me desta ocasião para desejar a todos umas boas férias, aqueles que as vão ter, desejar a todos um bom trabalho e sempre neste espírito, somos portugueses no mundo. Portadores da nossa experiência, das nossas raízes, sempre aberto à comunicação com os outros, com outras sociedades, com outras culturas, com outras maneiras de ser. Isso é que é verdadeiramente a nossa riqueza como portugueses. Muito obrigado. Bom, hum, eu penso que vamos, hum, eu agradeço também, obviamente, hum, estas, estas mensagens institucionais, eu acho que elas são um, muito coerentes com aquilo que, que, que foi dito ou que foi resumido uh, anteriormente. E nós agora temos aproximadamente 20 minutos entre 20 minutos e meia hora onde vamos ter um, um, um bom slot para podermos discutir algumas coisas de uma maneira muito aberta. E se calhar eu, ia, eu iria convidar. Os, os conselheiros para abrirem o debate. Um, o debate tem certamente vai ter um, dois ou três ângulos, <laughs> talvez os ângulos de maior interesse. E eu não sei se querem começar por aí. Não, não sei o Filipe se um... Se quer uh, abrir ou, ou abrimos uh, já uh, aos, aos, aos conselheiros um, as perguntas, as, as sugestões, as ideias. Eu acho que temos tempo e acho que é muito bom nós podermos ouvir em vivo e em direto. Quais são estas opiniões? Obviamente, isto é extensível também às pessoas que estão, um, que estão em remoto, se bem que fico sem saber se isto funciona ou não funciona. De qualquer maneira, se não funcionar, já sabe, Margarida: sempre há um rebate sobre aquela fatura que a gente ainda não pagou. Quem é o primeiro a disparar? Se ninguém fala, então eu vou cobrar o gelo. Era o que estava combinado, não é? Não, era o que tu tinhas na manga, caso fosse necessário. Deixem-me só fazer um, um tema aqui, quer dizer, eu acho que a direção irá certamente definir as novas oportunidades e os projetos. E há, e há uma série deles. Eu já só de falar de dois, de um projeto que tínhamos engatilhado e que eu acho que... Que vai em linha né, por cima com aquilo que quem aparece na fotografia aí, é, é, com o, o, o ministro dos Negócios Estrangeiros, o Augusto Santo Silva, que era um, um tema que nós tínhamos lançado e, fruto da pandemia, não foi tão desenvolvido quanto, se, quanto poderia, e que acredito que tem muito valor, que é fomentarmos ou ajudarmos à criação de conselhos da diáspora dos países africanos. Nós começamos a fazer isso em Moçambique. Nós criámos, criou-se um Conselho de Diáspora em Moçambique. Não é nós, Conselho de Diáspora Portuguesa, criámos um Conselho de Diáspora dos países africanos, de forma alguma. Mas ajudarmos enviando estatutos, encontrando uns antónios de de de, de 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 cada país, seja lusófono, seja não lusófono, isso é muito importante e também aí tem que haver ideias. Mas ajudarmos a criação de Conselhos de Diáspora locais. Cabo Verde demonstrou interesse também que isso acontecesse. Angola, já temos, aliás, iniciativas nesse aspecto que depois eu passarei ao António. Moçambique foi aquele que existiu. Na Nigéria, nós tínhamos falado nisso. Na Etiópia, tínhamos falado nisso. E que depois nós, como Conselho da Diáspora, possamos, de uma certa forma, federar ou confederar esses Conselhos africanos e ajudar ao seus desenvolvimento. Está aqui algo em linha, primeiro, em linha com o Euro-África Fórum, segundo, em linha com a missão do Conselho da Diáspora de aproximar a Europa com a África e terceiro, de pôr Portugal no palco mais uma vez através de soft power ou de soft skills eh, nesta criação dos conselhos porque ajudarmos a criá-lo, passando a ter algum ascendente ou algum crédito moral pelo menos que seja, por mais que, enfim, a americana what have you been doing for me lately, e o lately aqui pode ser um par de horas, mas temos um crédito com certeza para poder alavancar em cima disso. E temos ideias que deixo com a nova direção, portanto, sobre o que se possa fazer como um tema que acredito que possa ter valor. Um segundo tema que eu acho que a direção tem que abordar, e António, desculpa lá eu ser tão aberto sobre este tema, mas eu costumo dizer que, embora católico, somos de matriz judaico-cristã e, em alguns temas, novamente, embora católico, assumo como protestante. E não tenho vergonha de falar de dinheiro. E Este Conselho tem que falar de dinheiro e acho que é um bom momento para falar. Nós. Ao longo dos últimos nove anos, eu lembro-me de ter onde tu estás, neste momento, António, de várias vezes chamar a atenção aos conselheiros que, de uma forma muitas vezes inocente, idealista, achavam que tudo vivia eh, do ar do tempo, mas de facto, infelizmente, eh, há que pagar as compras, do, as compras do supermercado. E o tema do, do, do financiamento do conselho, quer se quer quer não, existe. Eh, Tentámos fazer através das cotas, houve generosidade de vários conselheiros através de inclusive de apórios pro bónus que foram feitos sem, de uma forma discreta por vontade dos conselheiros, houve iniciativas, o Zé Manel Manoel inclusive disse, olha eu proponho-me, isso foi eu penso, há dois anos, no último conselho que nós tivemos em Cascais, há dois ou três anos, agora estou perdendo o tempo, COVID. antes do Covid exatamente, quando o José dizia, usem-me no bom sentido da palavra quando as vossas empresas quiserem que eu vá falar, eu cobro na mesma aquilo que eu cobro eh, quando falo, faz parte, de, enfim, de, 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 do meu trabalho, como é óbvio, mas eu proponho que essa receita reverta a favor do conselho. Portanto, houve várias iniciativas que acabaram depois com o Covid de não se realizar, mas ideias para fazer algo. E esta questão tem que ser abordada de forma muito eh, eh, tranquila e sem vergonha, eh, porque senão as coisas não acontecem. Eh, eh, e há que quebrar aqui o ovo e a galinha. E a forma de quebrar a galinha ao longo dos últimos nove anos, muitos conselheiros não sabem, é que havia um ou dois conselheiros que faziam o chamado, havia figura contabilística, é suprimentos, ou prestações acessórias, enfim, ou prestações suplementares, chamamos do que nós quisermos, do ponto de vista contabilístico, que é, havia alguns membros que adiantavam dinheiro ao Conselho, depois o Conselho, podendo ou não podendo, reembolsava e sempre reembolsou tudo. A ideia de lançar o Euráquico é que a forma foi também para financiar as atividades do conselho porque existiu sempre um super e existiu sempre esta ânsia ou ansiedade, mas que enfim, por alguma inconsciência minha sempre olhei para isto de forma descontraída de que no início achamos sempre que os custos vão ser maiores que as receitas, mas depois no final do dia as receitas sempre foram superiores aos custos e esse superávit sempre fazia, sempre cobria eh, eh, aqueles montantes que o António referia de write-off que têm que ser feitos porque alguns dos conselheiros, por distração, por vontade, por início por opções, para quem interessa aqui, e eu acho que mais uma vez, eu nunca fiz juízes de valor e continuarei a não fazer, muitas vezes não avançavam com o pagamento das cotas e o Conselho tem que encontrar formas alternativas. Portanto, esse tema do financiamento tem que estar em cima da mesa. Para a direção, muito abertamente, desde no free lunch, portanto a direção tem que ser para a direção. Posso, Sr. Presidente da Direção, peço desculpa ter apontado agora o dedo, que é mal educado, mas porque o Presidente da Direção... É o primeiro a ter que uh, uh, show me the money, Portanto, não há aqui uh, uh, outra alternativa, mas isso tem que acontecer. Portanto, o, no passado, também uma ideia, posso dizer que, além de, uh, por exemplo, no caso do Euro África, fora na altura, fui eu até que avancei dinheiro para, para o Conselho, um, e que depois foi reembolsado quando se concluiu, mas aqui há 4 ou 5 anos atrás, o que nós combinámos foi entre quatro ou cinco diretores, cada um pôs, acho que na altura foi 4 ou 5 mil euros. E depois também vão ser reembolsados. Mas, na expectativa, será ou não será reembolsado. Há algumas pessoas aqui à volta da mesa que também o fizeram e, portanto, na altura até pediram para fazê-lo de forma discreta. E assim foi feito. Agora, é um tema que não tenham vergonha porque tem que ser abordado. Sem dúvida, sem dúvida. Filipe, muito obrigado. Quatro apontamentos muito rápidos, muito telegráficos. O primeiro relativamente a esse apoio do Conselho, relativamente a outros conselhos da Diáspora, dizer que aliás eu até por por uma, uma nota que me foi dada pelo José Manuel Durão Barroso. Eu tenho um contacto nomeadamente com Cabo Verde, aliás eles queriam ter vindo ontem ou ontem ou hoje para falarmos sobre isso, mas depois houve um problema de agenda e a pessoa com quem eu estava a, a, a falar, o José Manuel Teixeira Pinto, acho que é o, o nome, ele era a pessoa que iria vir com... Com o um Ministro de Cabo Verde, que acho que é o da cooperação. E, mas finalmente houve um problema de agenda e um, apontamos para final do mês de agosto, primeiros dias de setembro, para fazer isso. Portanto, essa ideia é muito boa e eu acho que uh, nós iremos fazer isso. A segunda nota, relativamente à questão de, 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 dos dinheiros e à questão financeira, eu acho que sim, eu acho que é, é o momento e a oportunidade em que nós vamos falar sobre isto. Eu não sou protestante, mas também protesto, é? portanto, protesto contra uma situação que eu acho que nós temos que melhorar. E depois dizer também que, como Presidente da Câmara de Comércio em Espanha, há uns anos atrás, eu tomei a iniciativa. Foi um bocadinho por iniciativa do Filipe e depois foi por iniciativa minha. Nós, por exemplo, fizemos uh, um pequeno evento, um pequeno ato um, em Madrid, onde ele foi, um, apresentou a diáspora, aquilo foi organizado integralmente pela Câmara de Comércio, e essa receita, que foram 10 ou 12 mil, já não me lembro muito bem, isso, reverteu para o Conselho. Portanto, isto para dizer que isto um, é possível. Portanto, isto é possível de, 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 de se fazer e, e agora eu acho que nós e inevitavelmente nós temos que começar a abordar esta questão. Até porque um, um, o Filipe não deixou de me dar o recado, não é? Portanto, eu, o Presidente da Direção, em primeira pessoa, se bem que eu sempre lhe digo, olha que uh, eu estou aqui desde, desde o dia 5 de maio e, um, e, e este filho já é meu, não é? <laughs> Mas a criança já existia. <laughs> eu acho que nós temos aqui, uh, digamos, a oportunidade, de uma maneira uh, muito aberta e muito friendly, eu acho que nós temos que começar a tocar estes pontos. Portanto, Passo a bola, the floor is yours, e, e acho que todas as opiniões serão obviamente muito bem-vindas. Joana. Alguma tirar máscara com este protocolo novo. Não, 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 não exageremos. Eu, eu vi que no seu plano de receitas e custos tinha o encontro anual como um custo de cerca de 20 mil euros. E esse é um evento grande que conta com a participação dos conselheiros que obviamente já pagam um membership fee que nós entendemos que se calhar cobriria esse custo mas vejo que tem muitas outras pessoas, empresários e, e a imprensa e, e não entendo porque é que um evento com essa dimensão e essa projeção não possa ser um pouco uma fonte de proveitos e não sei até que ponto que, é que já foi feito ou considerado para cobrar de non-members, ou cobrar da imprensa, ou arranjar um sponsor, em que um dos temas que estão sendo debatidos durante esse almoço pode ser de certa forma relevante para os obviamente conselheiros, mas também do interesse de um sponsor que ajuda a suportar o custo. Essa é a pergunta. Obrigado, Joana. Eu aí, sendo que um, é provável que o Filipe Queira um, ampliar a minha, a minha, a minha abordagem a este ponto eu sei por aquilo também que tive a oportunidade de, enfim, de, de conversar com, com... Com, com alguns conselheiros e, e com a Catarina e companhia nós durante algum tempo também esta questão de, do, do sponsorship para os eventos de certa forma tivemos sempre ou teve -se sempre enfim uma certa uma certa prudência não é no, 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 na questão de epá, não é qualquer não é qualquer logo não é qualquer uh, contribuição de qualquer empresa ou empresário não é portanto eu, eu também penso que isso se calhar, eu digo isto aqui muito abertamente, não, nós eh, tínhamos aqui um safety net, que eu acho que, que, pronto, que, que é assim, uh, e que na hora da verdade hum, é, esse problema não existia ou não iria existir, ou, ou se existia resolvia-se rapidamente não é, uh, a seguir. Portanto, mas eu acho, Joana, que pode ser uma ideia, acho que é uma ideia que nós, uh, que nós podemos ter em conta, sem dúvida. Não sei se há, João? Nós fizemos, há dois, desde há dois, acho dois anos, criamos, criamos uns produtos para patrocinadores institucionais. Desculpa. E, e, tinha, e temos numa, numa base, no que fizemos, incluíam em algumas das contrapartidas aos patrocinadores presenças no encontro anual. Uh, e, havia, houve e há sugestões também em termos do, dos temas, mas nós podemos, podemos olhar para isso, para a base que temos e que, enfim, a pandemia sugeriu. Travarmos isso o ano passado, mas este ano temos procurado fazer algumas coisas. Mas o conceito foi criar produtos à volta daquilo que nós já fazemos e atrair as empresas. É precisamente nessa linha. Então, nós depois até podemos ver o que é que dá para melhorar. Também. Muito bem, João. isso Tomaremos nota desse, dessa, dessa ideia e, e, e eu acho, acho, acho que sim, acho que é um, é um, é um dos pontos.

um, não, eu só queria intervir em duas áreas. Acho que a, a questão das cotas em atraso é algo que não deveria acontecer, não é? Porque nós todos estamos cá, penso eu, com enorme responsabilidade e isso acarreta, obviamente, também o pagamento das cotas, penso eu. Um, e, portanto, não sei qual foi a metodologia que se usou no passado para recuperar essas cotas em atraso, mas eu penso que o envolvimento pessoal da direção no contacto direto com as pessoas em falta, pode ser que ajude e eu disponibilizo-me para, como vertente financeira, para ajudar nessa, nessa missão, porque acho que é mais fácil começarmos por dentro, olhar por dentro e o que é que está a correr menos bem, resolver esta questão e depois então olharmos para fora para perceber que iniciativas é que podemos fazer. Pois eu, eu, eu e Alexandre, eu estou de, eu estou de acordo. Eu estou de acordo, mas temos que ver também, se me, se, me, se me permites, temos que ver também aqui um bocadinho o que é que mexe no amperímetro, não é? Portanto, o que está em atraso de 2019, entre isso e o write-off, não tem diferença nenhuma, porque de facto é, é, é algo irrelevante. O que sim, penso que, que, que tem alguma coisa a ver, e se calhar há é algum trabalho em termos até de, de, de processo é nós conseguirmos um, uma, uma, uma rotina que faça com que isto seja algo mais previsível. Portanto, uh, e isso tem a ver, essa, essa disciplina de epá, não pagou mas tem que pagar, se calhar temos que abordar isso de uma maneira diferente. Portanto, eu deixo isto aqui assim um bocadinho uh, uh, em aberto. Para não abrir um outro debate, seria um debate se calhar muito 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 interessante não é e é essa questão de quotas ou não cotas não é porque isso eu recordo-me que há uns anos isso foi motivo isso foi motivo de de uma grande discussão um grande debate interno porque nem sequer era uma questão de debate à volta da cota em si mesma era à volta do conceito de cota e eu posso enfim tenho acho que boa memória e posso me lembrar de dos de enfim, das, das as, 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 a batalha dialética que que, que, que que enfim que veio para cima da mesa à volta do conceito de ter -se que se pagar do dever se pagar ou não pagar cotas portanto e eu não vou obviamente aqui um, um, uh, sinalar nomes mas uh, eu penso que essa questão assim enquanto Uh, e porque o Conselho precisa uh, e enquanto uh, precisarmos das cotas como neste momento resulta óbvio que nós precisamos dessas cotas obviamente precisamos das cotas que se paguem em dia e portanto eu acho que aí há uma questão de processo também e nós vamos ter que fazer com enfim com com os violinos necessários nós vamos ter que fazer enfim um certo aviso à navegação no sentido de dizer ah, se é conselheiro deve pagar e se tem que pagar é naquelas datas problema o problema é que há muitas pessoas que isso era melhor, era melhor ser feito com o psicólogo, não é? Não vai ser que você diga alguma coisa e, portanto, a pessoa que já é muito importante sente-se extraordinariamente melindrada e, portanto, ato seguinte e-mail e dizer vou-me embora. Portanto, isso é um assunto que eu acho que daria para escrever uma, uma mini tese de qualquer maneira eu acho muito acho a ideia positiva Alexandre uh, o oferecimento ainda mais e portanto vamos é ver como é que nós poderíamos abordar de uma maneira que se calhar sendo genérica mas, mas que deve ser feita no sentido das pessoas que ainda estão ah, se tem que pagar tem que pagar e deveria pagar dentro daqueles prazos entre outras coisas porquê? porque senão nós não vamos conseguir nunca com relação às cotas ter uma previsão da estabilidade financeira, porque aparecem sempre uma série de pontas que têm a ver com as pessoas que não pagaram, que se esqueceram, que no ano seguinte é o terceiro aviso que elas pagam, depois às tantas pagam dois anos seguidos, enfim. Portanto, eu acho que é uma muito boa ideia. Só um último ponto, é apenas para referir a mensagem, acho muito inspiradora, do Presidente da República. Acho que nós temos um belo cardápio de, de atividades e de. Uh, sugestões uh, a trabalhar e penso que deveríamos, um, no âmbito da direção, perceber como executar, porque penso que há ali ideias engraçadas que podíamos uh, adotar no futuro. Ok, Alexandre, obrigado. São menos 10, nós ainda teríamos 5, 10 minutos, por favor. Muito rapidamente. Uh, bom dia a todos, ainda é bom dia. Em primeiro lugar, acho que é muito importante uh, formas alternativas de pagamento, porque só por transferência bancária, para alguns de nós, é muito complicado. Eu tinha muita dificuldade e eu acho que pedi para institucionalizarmos o PayPal, que é super fácil e recebemos o convite, é muito fácil de lembrarmos, é não é tão personificada dizer chegou a hora de pagar, talvez essa seja uma boa opção, entrarem formas alternativas de fazer o pagamento. Outra coisa que, que talvez fosse uma boa ideia, os, os debates da diáspora normalmente são à mesma hora. Isso quer dizer que as mesmas pessoas têm que se levantar às 5 da madrugada todas as vezes. E eu agradecia, como sendo uma das que tem que se levantar às 5 da madrugada, coisa que é muito difícil para mim, que se pensasse que, como estamos em muitos fusos horários, talvez mudar o horário de vez em quando para serem outros levantarem-se às 5 da madrugada. Não sei, estas ideias de democracia. Enfim, e em último, em último lugar, como sabem, eu estou ligada à educação. Acho que à roda desta mesa e em todos os conselheiros temos uma grande potência. Para atrair a juventude, e essa seria através de sermos as pessoas que facilitariam uma, uns processos de estágio em várias instituições, várias partes do mundo. Tenho toda a disponibilidade para ajudar a direção nessa área, uma das minhas áreas de preferência, e tanto a virem de lá para cá como de lá, daqui para lá. Um, e, portanto, acho que seria algo que iria atrair a juventude. Muito obrigado, eu achei muito interessante uh, o, o, que, o que nos, nos acabou de, de dizer. Relativamente à questão, a esse, ao, a esse pain point do, do, do horário das 5 da manhã, claro, aqui o único problema é que às vezes estas coisas funcionam ao contrário, não é? Nós vamos, a, vamos digamos, a reboque de uma hora e de uma data que nos é dada por um por um ministro e portanto muitas vezes não temos second chance não é portanto a gente pergunta e é naquele dia àquela hora e portanto take it or leave it não é portanto mas mas com certeza que teremos essa essa sensibilidade porque porque eu acho que que, que é muito é muito é muito correto eu eu não sei nós estamos ainda com Uh, sete minutos antes da hora prevista para, para o fecho, uh, eu queria voltar à questão, da, à questão financeira. Se temos algum outro ponto, com certeza, mas depois eu quero voltar a essa questão para deixar talvez mais uma ou duas ideias o mais objetivas possível. Por favor. Uh, o que eu ia ser secreto pode ter um, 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 um link com, com, com a parte financeira. Eu, eu, eu apenas quero partilhar uma, uma reflexão que é. Tenho a sensação que nós estamos muito virados para Portugal e que, de parte da, da diáspora, através do mundo, há algum desconhecimento do, da ação da, da CDP, do que nós fazemos. E, só, só partilhar uma sugestão: é se calhar criar um, um novo estatuto, que é aos membros da direção, os membros de, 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 da CDP, e se calhar, simplesmente, um, um estatuto de aderente. Que uh, permitia uh, de alargar uh, uh, os links com a nossa uh, diáspora, as pessoas poderem também apoiar de maneira uh, financeira e também ser uma fonte para descobrir novos talentos. Uh, nova, pessoas que nós não conhecemos diretamente, até agora nós funcionamos com os nossos próprios uh, uh, relações mas seria uma maneira de alargar uh, uh, a nossa ligação à diáspora ter mais pessoas ligadas e também a financiar uh, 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 a diáspora e como também poder fazer uma espécie de casting, de ver membros que nós desconhecemos ações de dar ter uma ligação mais forte à diáspora, porque é enorme, e, e por enquanto tenho a sensação que nós estamos tão ligadas a, a essas pessoas. Ok, muito obrigado. Eu acho que é uma ideia, é uma ideia excelente. Um, não sei se temos. Uh, António? Eu acho certamente que é uma ideia excelente, porque exatamente eu acho que o complemento da atividade. Do Conselho, eu acho que tem de ser a uh, partida para fora e levar uh, exatamente, digamos, uh, uh, fazer com que a presença dos Conselheiros possa ser mais sentida nas diversas geografias. E, e aliás, conversámos isso numa reunião, por exemplo, uma, uma Manuela, que está em Washington, que está no Banco Mundial, ela ir ao Brasil, eu terei imenso prazer, juntamente com a, as câmaras, ou ou a embaixada, ou a organizar um evento e tentá-lo até eh, popularizá-lo, porque ela tem muito a, a transmitir sobre oportunidades, possibilidades, etc. E pegando o exemplo dela, há muitos outros. Eu acho que é isso, e a tua ideia do Estatuto da Direita, acho muito boa também, em termos de poder, eh, poder popularizar, chamamos assim, democratizar a, a coisa. Agora, voltando, entrando na parte financeira, eu acho que há dois pontos. Há as coisas que, que, que não precisa de muito dinheiro e há a coisa que precisa de bastante dinheiro. Em termos do que não precisa de muito dinheiro, está em todo na linha do que o Filipe conseguiu criar, sem desmerecer, mas ele conseguiu com pouca batata, com pouco ovo, com pouco feijão, ele fazer uma grande feijoada e, e, e incrementando ao longo, ao longo do tempo. Uh, então, temos aqui o, a reunião anual. Uh, na verdade cada um das pessoas vem participa, né? Participa a, a, um, a, a um projeto definido de, de, de palestra. Na verdade, para mim, por exemplo, foi, foi uma forma de conhecer melhor o meu país uh, e, e conhecer uh, mais, coisas que estão sendo feitas, né? E efetivamente, o que é que se gasta nisso? Gasta-se a equipe interna, né? E mais uma coisa ou outra e certamente de uma forma mais difícil ou mais facilitada, até pelos aportes suplementares temporários, você conseguia sempre fechar a conta. O difícil é quando você passa para outros desafios, que por exemplo, como o Fórum, o euro no Fórum. Eu acredito que é um tipo de iniciativa que já está virando uma imagem de marca, mas ele só se sustenta se houver efetivamente o envolvimento de parceiro institucional. E certamente há muita empresa, há muita empresa que tem interesse desde que ele seja feito uma forma que permita networking, contrato, relacionamento, divulgação de imagem de marca, etc. Então nós temos de encontrar quem são esses parceiros que vão fazer com que isso se mantenha ano a ano para nós não termos um drama todo o ano de, de fechar a conta eh, em, em relação a, a, a isso. Uh, então, falando da Câmara de Cascais, que era um grande patrocinador. Não, pode, não podemos deixar la ir embora, não é, Filipe? Acho que tem efetivamente a ver um envolvimento. Aliás, tu vais dizer, não tem mais gelado para você se, se, se não houver o, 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 um apoio no patrocínio, etc. Mas tem de ir lá. Agora, ela tem uma dificuldade, mas eventualmente ela pode dizer: não tenho dinheiro agora, mas eu posso ter daqui a seis meses, posso ter daqui a cinco. E aí, é, é, digamos, o, o aporte suplementar digamos, é realizado e depois vem, vem uh, uh, o, o recurso. Agora. Nós temos bancos que estão espalhados por essas diversas geografias, até que ponto eles poderão virar um patrocinador permanente, sem o engajamento e a necessidade de dizer o seguinte, não, é, é, está lá o milênio, é só o milênio, não, quer dizer, então o que é que pode ser feito de uma forma que não comprometa, mas que ao mesmo tempo permita a manter o, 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 o apoio. Então, eu, eu, eu acho que nós temos aqui um desafio, porque eu ontem conversei até com o António, que é financiar a, a, o Euroafricano deste ano, mas não só o deste ano, o dos outros anos. Né? Definir erradamente que, que parceiros institucionais nós a, a, vamos ter. E aí, alargar a, a atividade. E eu é, acho é é o Estatuto Aderente muito bom e, e digamos, é o, o, a atividade em cada um de, desse, desse, desses países, para que, eh, para que eh, nós possamos eh, fazer alguma diferença. Em termos da atração da juventude, também eu acho, por exemplo, a, a, as conversas as conversas que eram feitas na altura de, do nosso encontro anual. Eu acho que nós deveríamos tentar levar para mais, para a Católica, para a Nova, para, para diversas faculdades, aproveitar a experiência dos conselheiros e, e fazer essa conversa para haver esse engajamento maior da, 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 dos jovens dentro desse processo. Uma coisa que eu sinto muito, por exemplo, no Brasil, é o afastamento dos filhos dos imigrantes da diáspora de, de Portugal. Mesmo eles tendo o, o passaporte português, eles mesmo vindo com os pais, mas há um afastamento. E, digamos, tem de haver uh, possibilidades de, se, de digamos, de combater isso, de tentar, uh, uh, digamos, levar uh, uh, iniciativas que façam sentido para eles. E, e eu acho que aí, uh, uh, digamos, a, a parte da educação e a colaboração de pessoas ligadas à área da educação pode ser muito importante. O que é que poderá, podemos fazer que faz sentido para, para esses jovens nossos da diáspora? Muito obrigado, António. São, são 13 horas quando nós vamos, vamos passar à parte do, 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 do encerramento, como estava previsto. Eu simplesmente gostava de resumir esta parte, que me parece que. Mais alguém queria? Eu, eu estou-me a ouvir? Ah, Tela, agora sim. Ainda, ainda é possível? É possível, é possível, Telma, sim. Olá, olá, boa tarde a todos. A propósito deste. Desta, desta possibilidade de, de, de aderente, eu acho isto muito importante. E, e eu faço parte de uma associação, da Associação da Diáspora em Moçambique, a Associação Portuguesa da Diáspora em Moçambique. E há inúmeras associações pelo mundo inteiro que estão um bocadinho desfasadas ou deslocadas de toda esta atividade de vanguarda ou toda esta atividade atualizada que nós temos e todos estes contactos privilegiados. Eventualmente, poderia ser interessante também. Disparar para todas estas associações e perguntar se eles não querem ter de facto o estatuto de aderente e poderem beneficiar de toda esta nossa informação e de tudo isto que nós vamos fazendo. E, e certamente que seria uma forma deles, de nós sabermos o que é que está a ser feito e deles saberem o que é que nós estamos a fazer e, e poder estreitar estes laços fica aqui a sugestão. Muito obrigado muito obrigado Telma fica o registro desta desta sugestão e nós iremos iremos desenvolvê-la, aliás estas ideias e todas as ideias que forem sendo recebidas nós vamos tratar isto e ao longo dos, da primeira quinzena, terceira semana de setembro nós teremos uma reunião um bocadinho de seguimento disto tudo que eu acho que nós temos também certa urgência eu, antes, de, antes de, de fechar esta parte, eu queria uh, simplesmente uh, resumir com relação à parte uh, financeira que hoje, enfim, esteve aqui um, tanto tempo no, no, no radar e é talvez a questão mais crítica. Eu penso que nós temos um problema de 100 mil euros, e eu penso que nós temos um problema de 100 mil euros que vamos ter que resolver, uh, se calhar, em duas uh, fases. Eu penso que, de uma maneira para já muito, muito serena, vamos ver como é que poderíamos fazer, através de algumas contribuições. Nesse sentido, no sentido de uh, pode ser um, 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 um cash advance que nós depois faremos um netting num determinado momento, Eu penso que isto não pode ser. Uh, com uma regra de uh, isto é assim e, portanto, uh, take it or leave it. Eu acho que isto uh, ainda vamos ter que pensar um bocadinho, porque eu, eu quero deixar esta questão, mas eu não podia deixar, é, eu não posso deixar este assunto em aberto, não é? Portanto, quando digo em aberto, é o problema tem que ficar equacionado e nós agora teremos que ver quais são ou serão as diferentes opções para nós abordarmos isto como o senhor Presidente Fundador disse bem, portanto, eu tenho que ser o primeiro que estou à frente da manifestação, ele por acaso também me disse que onde eu estiver, ele vai estar. Portanto, eu, vou, eu já conto com o Filipe também para ajudar. Portanto, tomas, levas esta também. Portanto, não, mas, mas acho bom, acho bom, portanto, com certeza, com certeza. Eu vou falar e acho que por esta ordem, eu vou começar pelo Comitê de Direção, vou falar com cada um dos conselheiros que estão na direção e a partir daí eu terei também com o, com, enfim, com a vossa licença, eu vou conversar e se for necessário, eu vou fazer 90 telefonemas. Mas eu vou fazer os 90 telefonemas para ver em que ponto é que nós estamos e em que ponto é que está o termómetro, não é? Que é para ver também, portanto, isto tem que ser coisas que têm que ser feitas desde uma maneira, de um ponto de vista de, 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 absolutamente um, uh, uh, lógico, e portanto, isto aqui tem que ser voluntário, uh, não, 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 não pode ser feito nunca de maneira nenhuma. Com, com, enfim, não, não vendo as sensibilidades, o momento, a oportunidade, etc. Portanto, isso fica. Eu quero deixar esse assunto bem assinalado, mas quero deixar também bem assinalado que nós não vamos escrever aqui nenhum, nenhum, nenhuma regra, nenhum artigo-lei, não é? Portanto, acho que esse é um ponto importante. Depois, eu acho que enquanto fizermos isto, que isto seria, se calhar, um bocadinho aquilo que chamaríamos a primeira transfusão, não é? Eu acho que a seguir nós vamos ter que fazer esse call for action para a parte dos patrocínios. E um, o que não podemos, de maneira nenhuma, e desculpem eu falar se calhar assim desta maneira, mas o que não podemos é nós vimos aqui, assinalamos o problema uma ou duas vezes por ano, depois pomos-nos de lado, a coisa fica ali e dentro de um ano voltamos a falar do problema. Não? Portanto, eu acho que aqui, e, e com, com a vossa licença e se me permitem, com a confiança que me possam. Me possam querer dar ou dar, eu aí, se calhar, vou pedir que cada um veja o que é que pode fazer pela diáspora, na região onde está, no país onde está. Mas eu acho que isso é importante porque muitas vezes nós estamos a pensar que isto vai, que isto é um assunto que se vai resolver com main sponsors de 10, 15 ou 20 mil, e se calhar isto vai ser a soma de poucos para que depois o resultado seja seja muito, não é? portanto teremos que ver. Eu vou pessoalmente estar à frente desta, desta deste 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 projeto. Estarei muito próximo com com a direção. E juntos com a direção do resto dos conselheiros, portanto, vocês terão, irão tendo notícias, irão tendo contactos ao longo das próximas semanas. Se apanhar alguém com os pés dentro de água, eu peço desculpa, mas de facto, nós temos aqui algumas datas que se calhar começam a queimar, mas eu diria que para já, enfim, isto. É, é, portanto, é preventivo, é, é ainda em antecipação mas eu acho que era o momento e portanto eh, se cá devo pedir desculpas também porque enfim carregamos demasiado o summer meeting com esta questão do, do, da situação financeira mas eu acho que não era outro momento, é agora temos um evento dentro de dois meses praticamente estamos a começar temos que resolver esse problema temos o problema da, da, do fecho das contas anuais e no dia 31 de dezembro uh, o Conselho de Áspera vai ter as contas em dia <coughs> se não tiver eu falo com o Filipe e nós resolvemos, não é Filipe? Ok. Zé Manel, por favor, o nosso Presidente da mesa da Assembleia Geral vai fazer o fecho. Mas pode fazer daqui. Faz daí, de onde, de onde quiser, com certeza. Tirei aqui umas notas. Bom, em primeiro lugar, queria dizer que é com grande prazer que venho aqui, uh, também como exprimindo o meu apoio à nova direção e desejar o maior sucesso na vossa, como já se viu, difícil missão. A palavra para o António Calçada e Sá, para todos os uh, membros da direção. Para o Presidente Fundador, meu caro Felipe, também para todos os conselheiros. Eu acho que o facto de estarmos aqui reunidos, um número razoável, mais do que eu esperava. É tão difícil hoje ver reuniões presenciais, eu sei isso por razões também profissionais. O facto de termos conseguido ter este número numa época do ano que não é nada propícia para este tipo de reuniões, acho que mostra que há uma massa crítica que quer levar para a frente este projeto. A mim tinham dito para eu fazer, falar de questões mais gerais, não vou agora entrar nos tópicos que a direção vai, com a ajuda de todos os conselheiros, resolver. E por isso, por causa das funções que neste momento estou a exercer, como alguns saberão, na Gavi, como presidente da Global Alliance for Vaccines, eu pensei hum, partilhar convosco algumas das reflexões sobre como estamos hoje no mundo em relação à questão da vacinação, que é a questão principal. Que, que o mundo enfrenta. Fala-se muito na, no estímulo financeiro, via monetária, via fiscal. A verdade é que a melhor arma económica para acabar com esta pandemia, para ajudar as nossas sociedades a voltarem a alguma forma de normalidade, normalidade é a vacinação. E como é que estamos? Não estamos ainda onde devíamos estar. Ou seja, nós conseguimos neste momento um ritmo de vacinação bastante elevado nos chamados países desenvolvidos, nomeadamente na Europa, nos Estados Unidos, no Canadá. Aliás, o Canadá é o melhor do mundo neste momento. Consideramos países de média grande dimensão. Não estou a falar de pequenos países, onde naturalmente o melhor é Malta, não? Mas estamos a falar dos países de uma certa dimensão. Um, estamos um, conseguimos eu tenho, não quero dar aqui agora dar números com muitos números mas só para vos dar uma, uma uma estatística interessante se considerarmos as vacinas agregadas duas doses já já nos países de alto rendimento nos high income countries no, isto são números da semana passada final da semana passada 91,5% já teve uh, pelo menos uma vacina nos países low income countries Baixo do rendimento, ou baixa renda, 1,5%. Estamos entre 90% e 1,5%. A média no mundo, neste caso, é de 45,8%, quer dizer, 45,8 um, terá já recebido. Uh, isto, isto é o número de doses administradas por 100 habitantes. O número de doses, isto estou a falar número de doses. Porque, se do número de pessoas no mundo, neste momento estaremos à volta dos 28%, em média. Hum? Mas a verdade é que há problemas. E quais são os problemas? Além deste problema enorme de desigualdade, que, além de ser injusto, traz consigo uma preocupação muito grande, que é esta: quanto mais tempo durar a pandemia, maiores possibilidades há de reinfecção de vírus, de mutantes. De, de, e das chamadas variantes, não só as chamadas variants of concern, mas agora chamam interesting variants, e já estão, estão pelo menos a ser analisadas 10 variantes que nos preocupam, não só temos essa dificuldade, que é a percepção da injustiça, agravando ainda clivagens e ressentimentos que já existiam, mas também temos o problema da possibilidade de se propagarem novas variantes, e, além disto, ainda temos outra questão que eu penso que esta variante delta confirmou, que é uh, o facto de haver resistência, aquilo que se chama em inglês muito a vaccine hesitancy, que é, uh, por exemplo, os Estados Unidos, que era até há pouco tempo campeão nisto, Unidos, a União Europeia, em média, já passou dos Estados Unidos, pelo menos com uma vacina. Portanto, o Reino Unido está muito à frente, o Reino Unido é o melhor na Europa neste momento, um, tirando, repito, micropaíses. Um, mas a Espanha, da União Europeia, neste momento melhor. Depois vem a Itália, a Alemanha, a França também já passou os Estados Unidos, em termos de pelo menos uma vacinação. A França, onde havia uma enorme resistência e onde o Presidente da República está a correr imensos riscos, forçando praticamente, pelo menos, os setores da população à vacinação. Um, e a verdade é que uh, os Estados Unidos estão. <coughs> com, chegaram, como disse ontem o Presidente Biden, chegaram. A um muro onde não conseguem passar, por causa do movimento dos anti-vaxxers. E estão a subir espetacularmente as infecções nos Estados Unidos. Bom, como sabem, o que se está a passar também é que, aparentemente, mesmo no Reino Unido também estão a subir as infecções. E no mundo em geral, estão há mais infecções agora do que havia há três ou seis meses atrás. As pessoas não podem esquecer isto. Só que, graças à vacinação, já há um grande número de pessoas vacinadas, já se criaram maiores imunidades e, eu sei, e por isso também há pessoas vacinadas que estão uh, a ter uh, infecções e reinfecções. Há níveis diferentes, nitidamente as vacinas mRNA, nomeadamente Pfizer, BioNTech e Moderna estão acima da AstraZeneca ou da Johnson Johnson, mas muito acima. Isso não há a menor dúvida, temos já uh, uh, demonstração empírica disso. É, eu agora capto, cheguei hoje, mas por isso é que eu não pude assistir ao início da vossa reunião, levantei mais para quatro ainda pior que a nossa colega, um, porque apanhei o primeiro voo. Cheguei hoje de Londres e um, em Londres conheço -me, os -me, -me, meus colegas do meu conselho de administração, pelo menos três, já duplamente vacinados, que apanharam o Covid a semana passada. Agora, não vão para o hospital muito menos vão para as unidades de cuidados intensivos, muito menos, uh, graças a Deus, uh, morrem. Portanto, não há dúvida que as vacinas funcionam. Portanto, o nível de, de mortalidade baixou imenso. A taxa, mesmo de vacinas que, por exemplo, não são muito consideradas na Europa, as vacinas, primeiro as vacinas chinesas, temos o caso do Shio, em que uh, não há praticamente casos de morte depois das pessoas terem tomado a vacina chinesa. Mas, há, mas algumas delas têm 50% de de reinfecção, mas diminui verticalmente, diminui hum, hum, o número de, de hospitalizações severas. Portanto temos uma situação muito complexa, mesmo na Europa cada caso, cada caso é um caso. Portugal que aliás cometeu imensos erros na gestão desta pandemia, mas não fomos os únicos. O Reino Unido talvez tenha até sido cometido mais, mas em termos de vacinação recuperou e está também neste momento acima, acima da média. Bom. Vamos ter, portanto, que ser prudentes, porque enquanto não houver uma clareza quanto ao fim da pandemia, não vai haver a possibilidade de voltar à economia, à recuperação. Os chamados mercados, como sabem, estão confiantes. Eu também continuo, se me perguntarem, acha que vai haver uma recuperação económica? Eu acho que sim, e que vai ser, em alguns casos, espetacular é a análise que, pelo menos aqueles economistas em quem eu mais confio, fazem. Ou seja, porque há muita poupança acumulada, acho que esta a saída desta crise não tem nada a ver com a saída da crise financeira e da dívida soberana, da crise dos anos 80 e depois, até 2012, 2013. É uma crise em que não houve na prática uma destrui, houve uma suspensão da atividade, mas que é uma crise que uma vez ultrapassada do ponto de vista Médico, do ponto de, vista de Saúde Pública, nos pode permitir um rebound com, a grande, com grande expressão. A Europa, aliás, está relativamente bem colocada. Aliás, eu queria chamar a atenção para isto da Europa, e não é por causa das funções que eu exerci no passado, curso ser objetivo. Lembram-se que se dizia da Europa há alguns meses atrás. Eu tive em alguns desses debates em que a Europa, por causa de ter gerido Conjuntamente a questão da vacinação, não iria conseguir uh, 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 resolver o problema. A verdade é que a Europa, neste momento, está melhor que os Estados Unidos da América, desse ponto de vista. Está melhor que a maior parte dos países desenvolvidos. Uma diferença, que também tem razões específicas, que tem a ver exatamente com o Reino Unido. O Reino Unido, que até agora não exportou praticamente vacinas. Os Estados Unidos, só agora, aliás, generosamente, os Estados Unidos, neste momento, são o maior financiador. Da COVAX, porque eu presido a Gavi e a Gavi é, foi quem lançou a COVAX, que é uma, uma facility uh, onde que fazem parte uh, a própria Gavi, mas a Organização Mundial de Saúde, a CEPI e também a Unicef. E estamos em articulação com o Banco Mundial. É pena não estar hoje aqui a Manuela, Manuela Ferro, porque há dias, numa conversa que eu tive com o presidente do Banco Mundial, também lá estava ela, aliás, descobri. Se me permitem um parênteses, que há muitos portugueses influentes e com posições de destaque nesta questão das vacinas. Aliás, vamos convidá-los para juntarem-se a nós. O número um, o responsável número um pela certificação, pela autorização das vacinas, pela chamada Emergency Use Authorization, é um, na Organização Mundial de Saúde, é um português. Um, com quem eu já tenho estado em contacto, que, aliás, era antigo membro da Agência de Europe... Medicamentos Europeia. Uma colega minha, membro do Conselho de Administração da, da GAVI, é uma portuguesa que vive na África do Sul, mas veio de cá, foi de cá para lá, não é, uma, não é chamada imigrante, foi, foi, é, é presidente de um é que representa no Conselho da GAVI os eh, chamados institutos de investigação, Marta Nunes. Um, e temos outros, em, por exemplo, em posições de grande destaque alguns, em alguns destes grandes laboratórios uh, farmacêuticos. Portanto, é, é um domínio em que eu não sabia que tínhamos, uh, ignorava completamente que tínhamos tantos portugueses no domínio uh, da farmacologia e de, da regulação a nível mundial destes capítulos e também da epidemiologia. Bom, um, portanto, a mensagem que vos estou a dar é um bocado contraditória. Mas, mas estou a tentar transmitir-vos de facto a complexidade da realidade. Ou seja, estamos melhor, nomeadamente uma parte do mundo, como exemplo, na Europa, que nos vai permitir já estar a reabrir, como estamos ainda agora, o governo português anunciou alguma alguma abertura progressiva da economia, da, dos setores, Estamos melhor, mas não estamos livres. É por isso que eu dou uma palavra de prudência, de que apareça uma outra, uma Delta, uma Delta Plus ou uma, ou uma outra como se viu, tem uma transmissibilidade muitíssimo superior à alfa, beta ou gama, nas anteriores uh, anteriores um, variantes que havia enfim, chamadas do, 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 a, a variante inglesa ou britânica a variante sul-africana a variante brasileira e a variante indiana, mas chegou por, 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 por causa das suscetibilidades agora em boa hora, aliás a OMS resolveu redescobrir o, o alfabeto grego bom, a uh, Portanto, a nossa situação é esta. Podemos ter uma situação de rebound económico, que nós continuamos a apostar, pelo menos continuam a apostar nisso, mas uh, há ainda as inquietações quanto à possibilidade de novas variantes, essencialmente isso. E também a possibilidade de não termos uh, conseguido um, gerir a nível mundial a distribuição das vacinas. E porquê é que não conseguimos isso? porque uh, por, uh, os países mais ricos puseram restrições à exportação e a, a vacina foi uma coisa que eu descobri uma vacina não é um produto é um processo algumas dessas vacinas são feitas com produtos que vêm de 80 países 80 países o problema das supply chains é crítico restrições à exportação acumulação países que acumularam cinco vezes mais vacinas do que aquelas que precisavam Agora estão, felizmente, a, em, aliás, graças também através da COVAX, a fazer o chamado dose sharing. Um, e também houve problemas de produção, uh, na, na própria produção, houve engarrafamentos na produção. No caso da AstraZeneca foi essencialmente, houve outros problemas na AstraZeneca, mas foi essencialmente um problema de ter uma cadeia de, de produção muito disseminada e não conseguiu garantir a homogeneização, Hasta dizendo que não foi ainda autorizada nos Estados Unidos da América do Norte, do, do Americano, nem na Suíça, por exemplo. Bom, ah, e há muito, muitas outras razões. Não foi por uma questão de falta de dinheiro, por exemplo, nesse aspecto, eu tive aliás a honra e o prazer, eu fiz duas conferências para se eu conseguisse fazer o mesmo aqui para, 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 para o Conselho de Arte, seria ótimo. Porque já nós tínhamos o objetivo de ter 9,3 bilhões, 9,3 mil, mil, mil milhões de dólares, conseguimos 9,7 bilhões bilhões. Uma fio que co-presidi com o Anthony Blinken, o atual estado do Estado norte-americano, e a mais recente foi com o primeiro-ministro do Japão. Há umas horas coitado do primeiro-ministro do Japão, para ele já estava já estava. Mas nós a vantagem é apesar de tudo a Europa consegue uma hora, um fuso horário, porque uh, nós éramos para aqui um, uma ou duas da tarde. Nos Estados Unidos é sete sete da manhã mais ou menos, uh, e, e lá um, e lá no Japão já era muito mais tarde. Mas conseguimos ultrapassar. Não é por uma questão de falta de dinheiro. É por um drama, que é um drama terrível, que eu agora vi agora, em junho, em julho, e agosto, nós não temos vacinas. Tivemos que comprar, por exemplo, vacinas chinesas. Com, aliás, foi uma discussão importante que claro, nós estamos a ter com os Estados Unidos e com outros. Porque, sabendo que a eficácia é mais baixa, mas que pelo menos protegem de casos mais graves de doença e da própria, e da própria morte. E, e porque os países disseram que nós queremos alguma coisa. Eu tenho estado a falar com muitos presidentes africanos, a começar pelo presidente da, da União Africana, o senhor Tshisekedi, que é presidente da República Democrática do Congo, e outros, o um presidente do, do Ruanda, que é muito ativo nisto, o primeiro-ministro de Cabo Verde, muitos outros. E eles estão numa situação em que dizem: nós, podem não ser as melhores, mas nós não, as pessoas estão a morrer aqui. Embora a África, e é uma das questões interessantes, a África está, muito, está relativamente melhor que os outros continentes. Aliás, o continente que está pior em termos de infecções é de longe as Américas, não é? Américas, depois vem a África do Sudeste, depois vem a Europa, depois vem o Mediterrâneo Oriental e só depois é que temos a África em número de infecções. Embora, claro, há sempre dúvidas quanto aos números, mas a verdade é que depois temos o Pacífico Ocidental, temos estes resultados. Nós achamos que. É essencial até ao final do ano. Aliás, era o nosso objetivo, era até ao final do ano ter controlado o, o chamado estado crítico, mais agudo da pandemia. Continuam os especialistas, porque eu não sou especialista na matéria, me convidaram para esta função por causa da experiência de governação em, em organizações de tipo global, de governação global, mas continuam os especialistas a dizer-me que é possível, desde que não tenhamos as tais vagas. Mas há imensos, como se diz em inglês, unknowns are bigger than the knowns. São mais as, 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 as incógnitas do que as variáveis que conhecemos. Por exemplo, mesmo em relação às vacinas já mais respeitadas, não se sabe ainda com certeza qual é o prazo de validade dessas vacinas. Há dúvidas na comunidade científica se se deve ou não se deve vacinar crianças. Mas adolescentes já se, há um consenso já praticamente estabilizado que, se possível, é melhor estabilizar, porque são uma das principais fontes de reinfecção. Não é? porque, por causa da sua adolescentes e, e nas escolas, é, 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 de facto. É, mas, ao mesmo tempo, isto põe problemas políticos e problemas morais. Será adequado estar o mundo rico a, a, a vacinar? A, Digamos, jovens adolescentes, quando uh, no mundo em vias de desenvolvimento nem sequer os profissionais de saúde, que estão diariamente a contactar com aquelas pessoas que foram vacinadas, e nomeadamente as pessoas mais vulneráveis, será, será adequado? Bom, a razão pela qual as doses, por exemplo, o Reino Unido anunciou há dois dias as suas primeiras doses de distribuição. Os países anunciaram doce sharing, muitos de nós, aliás, os Estados Unidos está à frente de longe, neste momento, número um. um né, depois foi França e Nova Zelândia, são os outros países que já fizeram efetivamente mais, mais distribuição. Os países europeus já se comprometeram todos, eu tenho tratado deste assunto com o presidente da comissão, Ursula von der Leyen, que tem feito um trabalho, a meu ver, notável, para tentar juntar os europeus nesta matéria, mas a verdade é que os países, neste momento, estão a adiar a partilha porque, porque outra dúvida que há na comunidade científica mas que está para para essa resolver-se no sentido afirmativo vão ser necessários boosters os chamados boosters ou seja eventualmente uma terceira dose mesmo para quem já teve duas doses já vão falar uma segunda dose por exemplo para a Johnson Johnson que era até agora considerada a unidose e até a própria Pfizer já veio com a Pfizer BioNTech, que é talvez do ponto de vista científico a melhor das vacinas, foi aquela que já também diz que também pode dar uh, um reforço, a uma terceira dose. O cenário que se parece está, eu digo parece, porque eu tenho tido o privilégio de falar com os maiores especialistas de epidemiologia do mundo, muitos deles aliás estão na Inglaterra, que é talvez um dos países. Inglaterra e Estados Unidos são os países que têm maior capacidade científica nesta matéria, não há dúvida. Em termos de epidemiologia, mas a verdade, que está no setor público, mas também no setor privado, mas a verdade é que eles próprios dizem que não sabem ainda. Não sabem se se justifica. E, e portanto, há aqui os tais anãos tais com os quais vamos ter que lidar. E, portanto, a seguir àquilo que foi um grande sucesso, e que eu acho que a comunidade mundial, internacional, devia comemorar, é que demoraram 300, devíamos comemorar, demorou 333 dias, entre a identificação, a chamada sequenciação do genoma deste coronavírus, que foi descoberto, como sabem, num laboratório na China. By the way, ainda não se sabe como é que apareceu o vírus. Não se sabe. Não, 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 não estou a sustentar qualquer teoria de conspiração. Estou a dizer que não se sabe se foi no mercado, se foi num laboratório ou se foi até de outro sítio que possa ter ido para lá. Não se sabe. Se relerem os relatórios da OMS, muito diplomaticamente, não se esqueçam que a OMS é uma organização intergovernamental no, em que tem que estar a gerir as relações, nomeadamente com os membros permanentes do Conselho de Segurança, entre os quais das Nações Unidas, entre os quais temos a China. Não. Bom, não, a verdade é que não se sabe. Enquanto que diz outros casos de, de, de coronavírus, que houve já vários, como sabem, diferentes deste do Covid-19, se conseguiu, pelo menos a comunidade científica pensa com um grau bastante razoável de segurança, se conseguiu identificar aquilo onde foi a origem ou a génese da, da pandemia, neste caso o incêndio não foi estabelecido. Portanto, temos esta situação agora, eu pessoalmente continuo, eu gosto de sempre estar do lado mais positivo, Acho que é possível ainda, porque agora, graças ao, ao aumento da capacidade de produção, nós vamos ter outro problema, mas que é um problema que eu prefiro: é o problema da capacidade de absorção dos países. A partir de setembro, outubro, novembro, vamos ter muitas vacinas. Vamos ver se, por exemplo, em África, os países têm capacidade para as distribuir, e, para, e por, por causa do, da própria qualidade dos seus uh, serviços nacionais de saúde. Uh, mas ainda temos esta incerteza. E é, e é essa incerteza que projeta alguma, alguma sombra em previsões económicas, quer as do FMI, quer da, da, do Banco Central Europeu, da Comissão Europeia, da, da OCDE, todas elas apontam numa, para uma recuperação económica bastante positiva, com imensas prioridades. Algumas das consequências, não vou agora tomar mais tempo, quer, já acho que já, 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 já escutei o tempo, mas para mim já são visíveis algumas das consequências Desta pandemia no longo prazo. Já há uma muito maior atenção, obviamente, à saúde pública que vai haver, mas há um muito maior investimento nestas áreas, que, aliás, lamento dizê-lo, têm uma dimensão muito preocupante em termos de defesa e de segurança. Então, uma guerra biológica passa a ser mais provável depois desta pandemia. Se, na escala de prioridades ou de risco, talvez possamos considerar-nos uma guerra biológica muito mais provável do que uma guerra nuclear. Bom, e muitas destas questões estão ligadas a questões de segurança. A própria pandemia aumentou a fricção, o desentendimento e a desconfiança entre Estados Unidos e China, que são as duas maiores economias mundiais. E se não considerarmos a União Europeia no seu conjunto, se considerarmos países, são Estados Unidos e China. Há uma, um decoupling que está visível a todos os níveis. E que eu acho que vai continuar e que se vai agravar. E que esta pandemia continua para agravar. De um lado positivo, há, de facto, para o futuro, talvez, por exemplo, nós aqui na Europa, pensarmos melhor da nossa resiliência, na necessidade de termos cadeias de distribuição, supply chains, a que possamos ter algum controle sobre elas, para não sermos outra vez apanhados, desprevenidos, como fomos. Também me parece positivo o que está a haver, e que é extraordinário, em termos da digitalização. O mundo mudou. Aquilo, dizem alguns analistas que se fez num ano aquilo que normalmente demoraria cinco anos. Parte da população que já não pensava habituar-se a alguns instrumentos digitais, dada a ser mais idosa, já hoje em dia está a entrar. E, tanto, isto vai alterar muito o modo de trabalho, o modo de produção, e está a haver um investimento imenso nesta área. Há algum investimento também por uma questão de competição geopolítica, nomeadamente dos Estados Unidos e China e a Europa também está a acordar mas outro também é um investimento é de ponto de, vista, é de uma competição de ponto de vista económico que vai acelerar aliás a Comissão Europeia tinha em boa hora antes ainda do COVID tinha posto como as suas principais Metas para o um novo período de orçamental, a chamada transição digital, além da transição verde, para de, em termos de, de sustentabilidade climática. Então, nesse aspecto, acho que acertou e acho que vamos ter essa essa oportunidade. Bom, era isto, eu não queria, portanto, eu achei que é mais interessante que estar a fazer um discurso institucional. Embora eu tenha reparado e queria, era a minha última observação, gostei muito da intervenção do Presidente da República, porque não foi uma, apenas uma intervenção institucional, isto mostra o compromisso dele com o Conselho da Diáspora, acho que tem ali reflexões que eu no lugar da direção levaria muito a sério, porque estão aqui ideias interessantes para, para levar à prática, a verdade é que eu acho que o Conselho da Diáspora, também aqui, pode, como dizia o Presidente da República, se quisermos ser um think tank também, Além de ser um network, ser um think tank, também podemos criar produtos, criar conteúdos que possam gerar uh, interesse e até entusiasmo na, na diáspora uh, que temos espalhada pelo mundo. Muito obrigado pela vossa atenção. Muito obrigado, muito obrigado, Zé Manel, Filipe, uh, conselheiros, as pessoas que estão uh, longe ainda. Uh, Ligadas por, por, por digital. Um, quero agradecer também à organização, à, à Catarina e à Margarida, acho que fizeram um trabalho impecável, trouxeram-nos aqui a um espaço que nos dá muita confiança, um, nunca deve ser excessiva a confiança, mas, mas pronto, estamos aqui num um, um, um aplauso para a Catarina e para a Margarida e agora para eh, terminar com as regras do bom protocolo, eh, somos convidados a fazer uma foto eh, com, com a distribuição possível lá fora, em segurança com máscara deve ser, não é Catarina? Sim? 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 Pronto eh, e depois temos um almoço <laughs> Ok Ok muito obrigado, e então vamos fazer a nossa fotografia. Até já.